Salve, salve, acadêmicos da tributação! Muito, muito, muito boa noite, né? Vamos começar aqui, quem está falando é o professor Rafael Vilches, né? E vamos começar aí mais uma live, mais uma aula ao vivo. Não é aula, é live, né? Mais uma conversa, um bate-papo aqui, no canal da Academia da Tributação no YouTube. Mais um episódio, né? Hoje vamos ter aí mais um episódio, né, da série Por Dentro do Fisco, que virou uma série quinzenal, né? Junto com a série Temperatura Máxima, era semanal, agora virou, quinzenal, né? E hoje a gente vai ter uma conversa, um bate-papo bem bacana aí com a Cioli, né, que é auditor fiscal do município de Barcarena. Já foi meu aluno, já participou dos meus grupos de estudo no WhatsApp, né, um cara fera, um cara brilhante, sensacional. Ele vem falar um pouquinho, né, de como que é a rotina de trabalho de um auditor de um fisco de menor porte. Exatamente. Às vezes as pessoas, né, os concurseiros esquecem um pouco, né, os fiscos de menor porte. Então, às vezes tem remunerações muito boas, tem carreiras, né, muito bem estruturadas, às vezes até melhor, né, do que muitas carreiras aí de vários fiscos de capital. Então, a gente tem que ficar de olho nessas possibilidades e a série Por Dentro do Fisco, além de mostrar como que é o fisco por dentro, realmente, mostrar quais são as possibilidades de atuação do auditor fiscal, porque o concurseiro muitas vezes fica preocupado: remuneração, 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 quero dinheiro na minha conta, e às vezes esquece, né, um pouco de, meu, o que você vai fazer? Você sabe o que você vai fazer? Será que é uma atividade que você vai gostar, né? Ou você só está pensando em dinheiro, dinheiro, dinheiro? Óbvio que, né, que saltam os olhos, né? Você vê lá aquelas remunerações da área fiscal, realmente, na época que eu comecei a estudar, saltou. Eu falei: dá para eu ganhar isso? Eu falei: meu Deus do céu, e precisa estudar? É só fazer uma prova e passar? Então, eu sei, né, que os concurseiros ficam preocupados muito com remuneração, remuneração, mas é importante a gente ver, né, pelo menos antes de entrar para o fisco, saber mais ou menos as possibilidades, né, em que um auditor fiscal pode atuar. E é uma excelente possibilidade vocês ficarem de olho nesses fiscos de menor porte, porque sempre está saindo, né? E muitos, né, muitos, têm excelentes remunerações, têm uma carreira relativamente bem estruturada, né, dentro das possibilidades ali, do município. E muitas vezes tem concurseiro que para ali, né? Para ali por quê? Porque às vezes a remuneração é muito boa, ele está ali próximo da família, né? E às vezes cansa de estudar mesmo, né? Estudar para concurso, meu. Hoje, ok, eu estudo, né, para dar aula, mas cansa estudar para concurso, uma rotina cansativa, né? Então, é importante ter essa noção dessas possibilidades, saber como que é a rotina de um auditor, né, em um município, né? A gente fica falando, né, te recebeu, auditor fiscal de São Paulo, da Receita Federal, de Goiânia, mas como que é de um menor porte, né? E muitas das vezes é uma atuação, às vezes, muito mais desafiadora em termos intelectuais, porque você acaba meio que fazendo meio que de tudo, né? Do que ficar ali super especializado, fazendo só aquele tipo de atividade, né? Que às vezes o que acontece num fisco de maior porte. Você vira ali um super especialista e perde um pouco da noção do todo que você acaba tendo, né, em um município de menor porte, né? Eu trabalhei na Receita Federal, que é um mamute em termos de tamanho, né? Você fica às vezes ali no seu quadradinho e não tem noção do todo do órgão, porque ele é gigantesco. Já você está trabalhando num fisco municipal, e ainda mais num fisco de menor porte, às vezes você tem uma noção geral de como que funciona a administração tributária, né? Então a senhora vai poder falar um pouco mais com a gente, né? Então é importante você que está aí estudando para a área fiscal ter essa noção. Às vezes a gente fica olhando Receita Federal, Secretaria da Fazenda, né? E aí acaba, né? Depois a Cefaz Mato Grosso, e aí? Esse ano vai ter qual o fisco estadual? Não vai ter, a gente vai ter que olhar um pouco mais para os fiscos municipais, né? E aí as pessoas começam a perceber, né, esse mundo, né? Esse mundo de possibilidades dentro da área fiscal. Falo que potencialmente a gente tem 5.570 possibilidades, né? Porque a gente tem 5.570 municípios. Óbvio, né, que nem todos são possibilidades assim atrativas, né, porque nem todos têm uma carreira estruturada, tal, mas tem muitos ali, né? Sei lá, no mínimo 100,
né? No mínimo 100 ali, né? Que dá para você pensar ali em algum momento da sua jornada como concurseiro em prestar. E aí, obviamente, pessoal, você vai precisar estudar direito tributário, legislação tributária, não precisa nem falar, né? Só nem falar que essas são as duas principais disciplinas. Então, se você quer virar um auditor fiscal, né? Independentemente de fisco federal, estadual, municipal, direito tributário é básico, né? Aí depois, dependendo do caminho que você vai tomar, aí você vai precisar estudar as legislações específicas, né? E aí pode, né, a gente pode ajudar, especialmente se for legislação municipal, né? Vai estudar, vai prestar algum concurso aí de fisco municipal, já tem o LTM de A a Z aqui, né? Um curso aí completasso para você se preparar para encarar uma legislação específica, né? Eu vou te preparar, eu e o professor Bruno, na parte geral, né? Para você ter condição de encarar a legislação específica e virar um auditor fiscal aí de qualquer município. Beleza, pessoal? Então vamos lá. É, vamos chamar aí a nossa estrela, né, do episódio, né? O Acioli Moura da Moda. Eu até errei no anúncio, não consegui depois alterar, né? Falei de moda. Ele falou, viu? Pô, altera esse negócio aí. Eu falei, puta, né? Já tá. Mas vocês vão ver que tá aí né, no anúncio ali, no banner, tava ali, é da moda, tava de moda, e ele me puxou a orelha, não deu para alterar a tempo, né? Mas vamos assim, importante é a gente bater esse papo aí que vai ser bem bacana. A senhora, eu já conheço ele já. Depois eu ia falar, acho que é 2014, eu acho, 2014. Tava bem no começo da minha, né, carreira como professor ali. E comecei, criei um grupo no WhatsApp, por muito tempo ficou super conhecido, super movimentado, né? E ele entrou já logo no começo e a gente acabou tendo essa proximidade. Deixa eu chamar o Acioli aqui, já falei demais, né? Vou chamar ele, se apresenta, fala um pouquinho aí sobre ele, né? Vou chamar ele aí. Eu só peço para ele ativar o microfone dele. Deixa eu só. Acioli, boa noite, né? Seja E aí, muito Rafa? bem-vindo aí. Primeira vez que a Tudo gente bem? faz de vídeo uma live aí. Seja muito bem-vindo aqui na Academia da Tributação. E a palavra é sua. Obrigado, Rafa. Obrigado. Boa noite para todo mundo. Cara, é uma satisfação muito grande falar contigo, né? A gente se conhece de longa data. E assim, me apresentando, meu nome é Arcelio Moda, sou administrador por formação. Cheguei a fazer MBA em gerenciamento de projetos, né? Alguma coisa aí de extensões em governança corporativa de TI e também coisas relacionadas à gestão de inovação, que são coisas da minha área de administração que são também exploradas, né? E basicamente a minha formação agora eu já estou graduando, né? No ano que vem eu devo terminar o curso de direito, mas até então, no momento que eu estava estudando para concurso, eu tinha só a primeira formação em administração e esse MBA com esses agregados aí de gestão. É, e muita vontade de estudar. A senhora, eu lembro, né, que ele tinha assim um sangue nos olhos para estudar, entender as coisas, a lógica, aprofundar, né? E você me confirma, foi em 2014 que eu acho que eu comecei o grupo lá em dois, sei lá, fim de 2014, início de 2015. Ele durou Foi ali, sei lá, uns 3, 4 anos, foi super movimentado. A gente hoje muitos já isso. são auditores, né? Já são fiscais. É, Isso mesmo. foi bem bacana, ajudou bastante gente ali, me ajudou também a me formar como professor. É, hoje vocês veem eu gravar áudio no, na, na, no Telegram, gravar aqui live, né? Ali aquele grupo realmente eu ajudei, sei que eu ajudei muita gente, mas aquele grupo me ajudou muito a me formar como professor. É, eu saber ali os pontos que os alunos acabavam tendo dificuldade, né? Hoje não dá, né? Hoje é melhor ter lá um canal no Telegram, tal, que isso acaba atingindo mais pessoas, e não dá, obviamente, para ter aquela dinâmica que a gente acabava tendo, né, no grupo do WhatsApp. O pessoal falou, você não tem vida, né? Você está aqui respondendo a qualquer hora. Eu respondi até subindo a rua, chegando em casa do trabalho, estava respondendo dúvida, gravando áudio, mas me ajudou muito na desenvoltura, né? De dar aula ali, aqueles áudios ali, em que foi excelente. E aí, o Acioli, dividir um pouco de forma breve, né? Não é o foco aqui da nossa live, do nosso bate-papo.
que é a sua trajetória como concurseiro, mas o pessoal tem uma noção, né? Quando que você começou, né? Como foi sua experiência até você assumir aí como auditor em Barcarena, né? Que é um município da região metropolitana de Belém, né? É, hoje Barcarena. sim. Hoje é considerado da região metropolitana de Belém. Então, no estado do Pará, então o município ali. E depois você explica melhor, dá ali noções gerais do município, né? Mas eu queria que você falasse, fala bem breve sua trajetória até chegar aí e assumir o cargo de auditor aí de Barcarena, né? E você parou por aí, pretende prestar, ou agora, como bacharel em direito, você vai galgar outros desafios, né? Só para dar uma ideia para o pessoal aí. Ah, então, Rafa, eu comecei a estudar, eu tenho a data bem marcada, né? A gente costuma ter essas datas aí marcadas. Eu comecei a estudar no dia 25 de setembro de 2013, né? Era uma situação meio adversa. Eu nessa época eu me considerava preparado para estar trabalhando, mas eu estava desempregado, né? Tinha uma formação, tinha nível superior, tal, pós-graduação, mas eu não consegui inserção no mercado de trabalho. E aí, como eu acabei me tornando pai de gêmeos, né? Eu precisava de uma, digamos que de um caminho que fosse um pouco menor para eu conseguir um trabalho. E eu acabei, né, começando a me preparar para o concurso. Agora, uma coisa interessante é que até o dia 24 de setembro eu nunca tinha ouvido nem falar na palavra concurso público, não era meu foco, né? Eu tinha como ambição trabalhar na iniciativa privada, e era gestor por formação e tal, mas aí quando eu peguei um choque de realidade, eu precisava tomar uma decisão, né? Então eu optei por começar a estudar, e aí de lá para cá, até o momento em que eu fui aprovado efetivamente, né? Eu queria aquela fase inicial, que eu acredito que seja hoje não mais, né? Porque hoje tu tem condição de fazer uma consultoria, e aí vai depender se tu tem um capital para fazer esse investimento, mas pode fazer uma consultoria. Mas naquela época, Não era tão popularizado isso, né? não, com certeza. Então eu comecei a estudar de uma forma completamente equivocada. A primeira coisa que eu fiz foi baixar um texto da Constituição, não entendi nada, né? Fiquei desesperado. Então eu comecei a ler aqui, falei, meu Deus, eu não vou entender nunca isso aqui, né? E aí, daí a importância, né? Porque dali do final de 2013 até o início do teu grupo, o meu estudo ele estava assim artesanal, amador mesmo. Como eu não tinha condição de comprar material, eu acabava pegando materiais desatualizados da internet, né? Que era o que tinha ali na época. E eu não tinha também uma pessoa para me orientar. Não existia como hoje, você tem os vídeos no YouTube e tal, tem alguma coisa para te orientar ali de forma gratuita. Nessa época não era bem assim. Então, a entrar. Na época, os grandes cursinhos não tinham esse marketing de conteúdo forte, né? Começaram mais ou menos ali em 2015, 2016. Isso. Hoje o Estratégia, o Grança é quase uma TV, né? Se você tem tempo ali de se programar, você assiste os cursos ao vivo lá nele. É verdade. Lá em 2013, 2014, isso não existia ainda. Não Então. existia, não existia. Na verdade, o que aconteceu comigo foi a sorte, né? Porque, na verdade, assim, o grupo do Rafael Vilches, ele me ajudou de forma direta e indireta, né? A forma direta é porque eu aprendi direito tributário com ele. Então, assim, meu professor de referência, eu costumo sempre dizer, falo para ele, agora eu estou tendo a oportunidade de falar abertamente, né? Aprendi direito tributário com ele, e indiretamente também me ajudou, porque tinham pessoas que entraram O nesse ambiente, grupo. né? O E ambiente, ele né? já tinha uma bagagem tal de saber a melhor forma de estudar, já podiam opinar e te orientar mais ou menos de como tu podias fazer. Às vezes eu conseguia efetivamente algum material para estudar, alguma coisa, o cara fazia um resumo, tinha um esquema e eu já aproveitava isso daí. Então a entrada no grupo foi fundamental para mim, porque eu aprendi uma disciplina core, né, do auditor fiscal, e também porque eu tive a oportunidade de conhecer pessoas que estavam ali há mais tempo estudando, acabou dando uma guinada no meu estudo, embora eu tenha praticado alguns erros, como, por exemplo, aprofundar muito, demasiadamente no estudo, no início dos meus estudos, mas aí com o tempo também a gente vai amadurecendo, vai focando mais e acaba conseguindo direcionar mais os estudos. Até que chegou ali, meados de 2016, saiu esse concurso, né, no município de Barcarena, que é um município próximo à capital. E eu fui prestar o concurso, né? Eram três vagas,
mais três reserva, nem chegou a preencher essas vagas reserva, e foram lotados lá três fiscais, e hoje só eu mesmo que ainda continuo como fiscal do município. Ali a gente foi nomeado logo na sequência, começamos a trabalhar, eu especialmente, 24 de janeiro de 2017, eu comecei a trabalhar no município. Então, assim, meu, tive esse início conturbado nos estudos, né, de não ter experiência, não conhecer nada sobre a área. Aí eu entrei no grupo, conheci algumas pessoas, melhorei os meus estudos, e aí cheguei a passar num concurso antes aqui no município, né, de Belém. Na verdade, era uma fundação de amparo ligada à Universidade Federal do Pará, mas eu estava dentro das vagas, e aí, com a titulação, eu saí das vagas, porque tinha muitas pessoas com mestrado, doutorado e tal. Eu fui para fora das vagas e nunca fui nomeado. Eu acabei sendo nomeado em Barcarena, e foi lá que eu assumi, e até hoje estou. É, e para você, por causa dos filhos, né, dos gêmeos, né, era complicado. Talvez isso tenha pesado um pouco para você, pensar em prestar concursos, né, em outros lugares, né? Imagine, você vai lá para o sul, né? Depois teve Rio Grande do Sul, Santa Catarina, tal. Pô, seus filhos estão no Pará, né, cara? Né? Então, realmente, às vezes você vai ganhar até um pouquinho mais, mas pô, você está do lado deles aí em Barcarena, Sim, exatamente. né? Porque teve uma seca, né? 2016, 2017, começou a ter ali Exatamente. 2018. Sim. E aí você já tá, depois você até vai falar, eu até pedi aqui para falar um pouco aí, porque às vezes o pessoal tem na cabeça, ah, fisco de menor porte, não é capital, pô, ganha muito pouco, né? Eu vou pensar, e às vezes não, às vezes tem uns diamantes escondidos aí, cara, né? Tem umas carreiras, né, que realmente a galera perde oportunidade por desconsiderar, ah, fisco de Dourado lá no Mato Grosso do Sul, mano, você vai ver o salário dos caras, Camaçari, tem Petrolina, tem uns municípios que não são capitais, até mesmo, por exemplo, Niterói, tem Bauru, tem São José do Rio Preto, tem Limeira, tem alguns municípios no Nordeste, tem alguns municípios no Sudeste que, até mesmo Minas Gerais, Uberlândia, tem Juiz de Fora, que tem alguns municípios fora de capital, que tem carreiras estruturadas. Queria que você falasse um pouco, né, de como é mais ou menos aí a remuneração, sei lá, se alguém fosse entrar hoje em Barcarena, e os benefícios que você acaba tendo aí, aí no município onde você atua. Tá, então, na verdade, o cargo do auditor fiscal lá é chamado de FTM, né? Fiscal de Tributos Municipais. E esse cargo, ele não é apartado do regime jurídico único do município. Então, assim, a cartela ali, o repertório de benefícios que existem no município são aqueles que estão lá, para a grande maioria dos servidores de Barcarena. Eu até anotei aqui uma cola, porque não é fácil encontrar alguns desses adicionais, porque nem todos eles estão nesse regime jurídico, mas a carreira está, tá? Então, se você for procurar, vai estar lá as atribuições do cargo e todos os deveres e os direitos, né, do servidor, vai estar conjugado junto com os demais. Então, basicamente, a gente tem um padrão lá, né, de remuneração básica, adicional por tempo de serviço, adicional de nível superior, né, que é padrão também, adicional por tempo integral e adicional de produtividade. O que acaba dando um plus na remuneração é um adicional de produtividade. E, basicamente, hoje, se um servidor, um concurseiro passar e for aprovado lá por Barcarena, a média salarial que ele vai ter é mais ou menos R$ 25.000 quando ele entrar. Quanto? Eu não entendi, o Acioli. Quanto, o inicial, mais ou menos. O inicial é de uns R$ 5.000 se ele entrar hoje no Barcarena. Ah, tá. E como que funciona a progressão, assim? Tipo, tem uma sistemática de progressão, de crescimento? Pois é, como eu te falei, a gente está vinculado ao regime jurídico único dos servidores do município, né? Esse regime, ele cria regras gerais. Ali é basicamente uma cópia da lei federal,
E não tem um regramento específico que estabeleça esse regime de progressão de carreira dentro do município. Mas, né, é até uma novidade aqui, que eu trago para vocês, é que a lei que estrutura a lei orgânica da carreira tributária, ela já está encaminhada e muito provavelmente em breve a gente vai ter essa estruturação, né? E aí com todos aqueles direitos, os benefícios e a estrutura da carreira. Inclusive hoje nós temos a carreira de auditor fiscal, que é o fiscal de tributos municipais, mas temos o técnico tributário. Isso tudo vai mudar, nós vamos ter uma carreira nova de tecnologia da informação. E as nomenclaturas vão mudar um pouco, o FTM vai se tornar a nomenclatura padrão, né, que é auditor fiscal, e nós vamos ter carreiras de analista, tanto de analista fazendário quanto analista de TI, para fazer frente aí, né, ao uso da tecnologia no trabalho da fiscalização. Então, basicamente, é uma promessa para o futuro essa melhoria da carreira, e na verdade é um legado, né, que a gente está trabalhando aí já há algum tempo para deixar no município. É uma sinalização em que o alto escalão está preocupado, né, em valorizar a carreira, né, ou estruturar Sim. realmente de verdade uma carreira, porque isso vem se demonstrando aí que né, você quer realmente incrementar a arrecadação sem aumentar a carga tributária, realmente cobrar de quem realmente deve, né, e isso você só consegue tendo uma carreira de administração tributária valorizada, né? Dali que sai o Sim, dinheiro, claro. né? Dali que sai o Sim. dinheiro. Então, se você não valoriza, ou não tem uma carreira de administração tributária, né, bem estruturada, realmente, como que você vai querer, incrementar a arrecadação? Você vai acabar ficar eternamente dependente de repasse, né? Então. É, na verdade, o município sentiu muito com isso, né? Porque, como eu te falei, entraram no início, em 2017, entraram três fiscais, né? E assim, a competência técnica dos fiscais que entraram é uma competência exemplar, né? Eram pessoas que tinham um conhecimento bem significativo e chegaram a trazer resultados positivos para o município. Talvez, inclusive, a saída desses auditores tenha trazido essa reflexão, né, para a administração, para dar importância que tem, né, o auditor fiscal no trabalho, É ver a da arrecadação. possibilidade, né, que um concurso tende a atrair pessoas capacitadas, mas não adianta nada você atrair, você não retém, né? Sim, claro. Então, aqui a gente em São Paulo, a gente passou por uma experiência muito peculiar, né? Teve um secretário, eu vou falar porque o cara é um merda, é o Mauro Ricardo. Se quiser, corta aí, manda para ele, fica um bosta. O cara, quando fez o nosso concurso aqui de 2012, o IESES São Paulo de 2012, ele criou um nível zero, né? Foi o nível que eu entrei, que a remuneração era mais baixa do que o pessoal que entrou em 2007. E aí, o que que aconteceu? Teve um baita concurso no estado em 2013, a gente perdeu mais de 60%. Meu E Deus. entrou pessoas assim, né, brilhantes. Eu era o piorzinho ali. Entrou Gustavo Moura, Igor Sintra, Guilherme Santana, só para você ver o naipe da galera que entrou, né, no IESES São Paulo 2012. Então, só que essa galera toda teve um concurso no ano seguinte, do ICMS 2013, né, o de São Paulo 2013, teve quase 1.000 vagas. E a remuneração era muito melhor, né? E aí, o que que é? O que que adianta fazer um concurso? Você treina a galera hipercapacitada, é uma galera assim sensacional, perdendo mais de 60%, né? Então não adianta você fazer concurso, capacitar se você não tem uma estrutura. Hoje a nossa remuneração melhorou muito, né? Melhorou muito, hoje realmente e é complicado, né? E é frustrante você ver lá a galera produzindo mas pô, se você realmente não valoriza, a galera vai embora, vai ficar olhando pro vizinho, né? Sim. Então Um desses fiscais que trabalhavam comigo hoje está no ISS de São Luís, por exemplo. esse é São Luís, que teve um concurso de 2017. Eu dei aula para esse concurso aí de legislação. E eu não sei como que tá lá a carreira de São Luís. Realmente eu não tenho muito, mas acho que foi 2017. 2017 ou 2018, São Luís. Foi por aí, foi 2018, eu 2017. acho. 2018, eu acho. São Luís, acho que foi 2018. Foi um pouquinho antes do Goiás, Santa Catarina, que veio ali já em 2018, né? Sim.
Aí, a senhora, eu queria perguntar para você mais ou menos como foi até então, você está lá desde 2016, né? É, mais ou menos 2017. desde 2017, o concurso foi em 2016, né? Como é mais ou menos a sua atuação lá no Fisco? O que que você acaba fazendo? O que que você já fez? Qual foi a sua experiência lá dentro até então? Tá. Então, eu consigo contar essa parte porque eu conheço alguns concurseiros e geralmente o pessoal pergunta assim, em particular como é que funciona, né? Como é que aconteceu, porque a gente vê aí nos grandes Fiscos, você tem ali uma celebração, né? Tem um evento e tal de recepção para os fiscais, aí você tem toda uma preparação. E aí, quando a gente está falando do fisco de menor porte, até questão da ausência de estrutura, você não tem esse ritual. Na verdade, quando eu fui Eles nem estão nomeado, acostumados a fazer esse ritual, né? não estou acostumado. Né? Na verdade, você não tem uma cultura de que isso tenha que ser feito. Né? Inclusive, você percebe que é uma questão cultural, porque esse tipo de evento acontece para outras finalidades, né, que são importantes, enfim, do ponto de vista social do município, mas não para a carreira tributária. Né? Especialmente porque esse meu concurso, a gente precisa situar ele historicamente também. Né? Ele foi o primeiro concurso para fiscal de tributos municipais do município. E até então, não havia auditor fiscal. Né? A carreira não existia, não se sabia da importância desse trabalho e não se sabia o impacto que tem o trabalho do fiscal. Então, quando eu cheguei na secretaria, nem existia um departamento de auditoria. Né? Foi uma coisa construída do zero, praticamente. Eu entrei na secretaria de Fazenda. E a parte documental, a parte procedimental ainda era feita de uma forma bem amadora, né? A gente não tinha ali, já existia uma legislação tributária, né? Com aquelas características que a gente já conhece, ela era, de certa forma, obsoleta, e você tem determinadas leis e atos infralegais que vão se avolumando, e eles não conversam entre si, você não tem um regulamento que consolida todas essas regras. Então, isso acabava favorecendo, né, que o trabalho fosse feito à margem da legislação tributária. E esse foi exatamente o primeiro trabalho que nós fizemos quando nós chegamos, né? A auditoria foi criada, um departamento apartado dentro da Secretaria de Receita, né? Houve também um trabalho de trazer as atribuições que são do fiscal de tributos municipais, né? A gente costuma saber decorado tudo ali, que é a atribuição do nosso cargo, então a gente foi, de certa forma, trazendo essa atividade para dentro do nosso departamento, que eram atividades que estavam pulverizadas, né, entre outros servidores que não são servidores da carreira, e devagar nós fomos estruturando. Então foi um trabalho assim que eu costumo dizer que a gente pegou, né, o carro andando, mas a gente foi ajeitando na medida do possível e estruturando, né, a administração fazendária do município. Aquele conhecimento que você tem ali de direito tributário, ele também é utilizado, né? Daí vem o apelo de você conhecer um pouco também sobre a parte procedimental, a parte de processos administrativos e, inclusive, como aperfeiçoá-los, né? Porque, além do trabalho de fazer cumprir a legislação tributária, a gente tinha também uma preocupação de aperfeiçoar aquilo que existia ali e, de certa forma, fazer a nossa legislação conversar com o que se tinha de melhor em termos de jurisprudência, né, e de interpretação mesmo da legislação tributária. Por fim, a camada que também a gente não costuma ver no âmbito do estudo para os concursos é que há uma camada cultural também que você precisa furar, né, tem um hábito ali, um costume, né, que já vinha sendo praticado, aí quando você começa a organizar as coisas, pedir para cumprir prazo, efetivamente haver determinadas formalidades para que alguns direitos sejam reconhecidos, você tem ali uma resistência, mas é uma questão que quem vai trabalhar no fisco de menor porte, quando ele não tem já uma estruturação, é uma preocupação que você vai acabar tendo que ter, vai ter que enfrentar para poder ver o seu trabalho efetivamente fluir. Tenho muito aluno que acaba, a gente até conversa bastante, né? Muito aluno que passa em físico menor e realmente sente um pouco, né? Diferentemente quando você chega em São Paulo, no Rio, que vai ter lá um pessoal mais antigo,
tem ali o know-how, já tem uma certa estrutura ali, já sabe como que faz, né, as coisas, tal, né? Às vezes num município de menor porte, às vezes você não tem, né, essa estrutura para alguém te ensinar, né? Muitas vezes o Ascioli vem me perguntar, né, como que é em São Paulo, óbvio que você tem até como que é nos outros municípios, até lendo a legislação, né? Às vezes vai ler algum ato normativo infralegal, tal. Eu recebo muita dúvida de ex-aluno que virou auditor em município de menor porte, que acaba às vezes tirando dúvida. Ó, professor, como que faz isso, tal? Tô com acaba ajudando, né, na medida do possível. Não dá para ajudar sempre, mas é esse talvez seja um ponto negativo, mas às vezes até pode virar positivo, né? Porque se o cara tá afim, ele vai poder fazer uma diferença brutal, né, ali naquela estrutura do fisco. Sim. Às vezes um fisco de menor porte, de maior porte, é até mais difícil você fazer qualquer coisa, né? Então, já num de menor porte, você vai poder fazer uma diferença brutal, e às vezes dá um incremento na arrecadação absurdo, né, Cioli? Porque às vezes o cara Sim. não tem o básico ali, né? O município às vezes não tem o básico. Então, você está afim de trabalhar realmente, né? Realmente você cai no município. Às vezes até muito gratificante. Às vezes eu escuto de ex-aluno e falo: nossa, professor, me implementei aqui um negócio assim pontual, aumentou em 30% a arrecadação, né, do ISS, né? Então, às vezes eles ficam meio que dependentes, né, dos repasses, e às vezes falam: ah, não, arrecadação própria dá muito trabalho e tal, né? Então, às vezes tem muita coisa a ser feita, a ser implementada, né, em um fisco de menor porte, né? E olha, mas no dia a dia, assim, tipo, é meio que um faz-tudo, assim. Tipo, você pode receber ali processo, demanda de tudo, né? De todos os tributos, de qualquer tipo, desde uma fiscalização, né? Como que é lá? Quem fiscaliza, julga, tem a questão do cadastro, né? Tem a questão ali de um pedido de restituição, de compensação. Como que é feito? Tipo, tem lá o pessoal que faz cada tipo de trabalho, ou você pode tudo cair na sua mão aí? Nesse trabalho que eu estou te falando que nós fizemos, acabou que com a construção dos procedimentos, você acaba ganhando uma certa notoriedade dentro da estrutura, né? Tanto da secretaria como da prefeitura como um todo. Então, as pessoas acaba que o seu trabalho ele se torna um pouco magnético. E as pessoas tendem a confiar bastante, né, nos seus posicionamentos, na sua interpretação da legislação. E aí essa é uma grande diferença, né, que existe. Por exemplo, eu fico imaginando a questão que você citou aí do município de São Paulo. Você entra ali e já entra com um arsenal de referências dentro do próprio município, né? Você tem pessoas ali que de repente estão dentro da estrutura que são verdadeiros doutrinadores ou são referências em determinados tributos, né? E por outro lado, quando você vai para um município de menor porte, pode acontecer de para aqueles pontos da legislação tributária você se tornar uma referência, poder ajudar essas pessoas. Então, basicamente, o que aconteceu com a nossa entrada no município foi isso, né? Os auditores chegaram, ninguém sabia direito o que significava isso. O trabalho foi começando a ser desenvolvido, né? E aí vale a pena relatar essas coisas que a gente estuda para concurso que acabam valendo muito, né? Pro trabalho do dia a dia, né? Entender uma sujeição passiva, uma substituição tributária. Né? E aí, quando você começa a falar sobre essas coisas dentro da estrutura, as pessoas começam a perceber que realmente você tem um certo domínio daquele tema, e, como eu te falei, a gente acaba sendo magnético. Né? A partir do momento que nós fizemos uma reestruturação da secretaria, fatalmente eu acabei assumindo um papel de coordenador, né, da auditoria. Hoje, o município que eu trabalho é um município portuário, então esse é um detalhe importante. Né? O município portuário. Há uma grande diferença entre aquele município que é pequeno, mas ele é pequeno até por limitações geográficas. Ele é um município muito pequeno, tem um nível populacional pequeno e ele tem determinados ramos de negócio que de repente não são o core para o ISS. De Exato. repente ele tem um comércio muito forte ali, alguma coisa relacionada à indústria, mas o serviço em si não é algo que pulsa dentro do Prestador de município. serviço ali é cabeleireiro, né? É o estacionamento quando tem, né? Às vezes Exatamente, tem.
às vezes uma, ela é muito limitada. Tem município que realmente é muito. E é isso que eu queria que você falasse, né? Dessa peculiaridade aí de Barcarena. A questão do município lá é porque, diferente desse município, o município de Barcarena, ele era um município que estava com essa fotografia, né, por assim dizer, da administração fazendária, mas ela não era condizente com a realidade econômica do município. O município é um município em, assim, expansão, né, nos últimos 10 anos cresceu absurdamente. E o que aconteceu foi que a Secretaria de Fazenda não conseguiu acompanhar esse crescimento. Ela continuou com o comportamento e com a estrutura de como era muitos anos atrás. Então, esse tipo de fisco, eu acredito que seja um fisco que tenha perspectiva de crescimento, porque além dele ter vários, uma gama gigantesca de serviços ali pulsando no município, ele é um município portuário. Então, aquelas empresas que você vai ver no Porto de Santos, por exemplo, estão no município de Barcarena também. Então, o serviço, ele é muito, muito relevante dentro da arrecadação própria do município, de forma que, inclusive agora, no período que nós passamos, graças a Deus, de pandemia, o município de Barcarena não sentiu a pandemia, a arrecadação foi mantida, porque, para você ver a pujança que tem relacionada à arrecadação própria, foi mantida. E aí essa diferença é importante da gente verificar. Aí voltando para o assunto da estruturação e do trabalho que a gente desenvolve lá, como eu assumi o papel de coordenador, cara, aí todo o trabalho é como tu falaste mesmo, né? Todo o trabalho relacionado a todos os tributos, você tem que saber um pouco, você tem que se aprofundar, não dá tempo de se especializar num determinado tributo. É bom que você já tenha estudado bastante direito material na fase de concurseiro, que é para só fazer as adaptações necessárias e conseguir aplicar aquilo, porque as demandas são muitas, né? E aí você vai ter demandas também das mais variadas. Você vai ter demanda ali que não, a solução não aparece dentro da secretaria, mas você consegue resolver com uma interpretação literal de um determinado dispositivo e dali dar vazão para a solução do caso, como vai enfrentar casos complexos envolvendo operações portuárias, logísticas, que você precisa enxergar quais são os serviços, às vezes serviços altamente técnicos, né? Onde há ainda discussões de qual é a natureza daquele serviço, você vai precisar ali lidar com essas questões. Então, um trabalho que eu acredito que o fiscal, quando trabalha no fisco de menor porte, vai ter é esse, é de ajudar a construir essa estrutura e aos poucos ir se desprendendo das atividades que são, digamos que, mais básicas para conseguir efetivamente usar o material intelectual que ele tem para alcançar maiores arrecadações e de forma estratégica direcionar o trabalho da secretaria para aquelas demandas que são mais relevantes. Mas sim, respondendo a tua pergunta, eu analiso caso de imunidade, eu analiso caso de isenção, compensação, parcelamento, alguma coisa, discussão relacionada à impugnação administrativa de ISS, eu tenho que verificar a base de cálculo de TBI, eu tenho que analisar cadastro no IPTU, sim. Você acaba tendo que dar conta desse trabalho, Acaba ficando claro. generalista, né, se olhar. Exatamente. É claro que a gente não faz isso sozinho, né? Eu costumo dizer também que quando o resultado vem, ele vem porque existe uma equipe. Não é uma equipe de profissionais auditores fiscais concursados, mas existe ali uma estrutura na secretaria que você acaba replicando e gerando condições para que essa equipe consiga desenvolver um ótimo trabalho. Eu, por exemplo, hoje tenho uma equipe maravilhosa que trabalha comigo. E, na medida do possível, a gente consegue desenvolver trabalhos que a gente não vê em fiscos do porte do nosso, né? A gente consegue desenvolver um trabalho de dívida ativa, controle de legalidade, efetiva recuperação, né, de tributos municipais que estavam aí se evadindo, ou que estavam ali parados e ninguém cobrava. A gente consegue criar verdadeiras revoluções, pequenas revoluções dentro da estrutura E da dá um fazenda. salto, né? Essas alterações dão um salto, né? Sim. Na arrecadação, assim. Por quê? Porque o município acabava não tava aproveitando o seu potencial arrecadatório, né? Barcarena tem Exatamente. um potencial gigantesco de arrecadação, né? Então, Exatamente. você começa a implementar qualquer medida, explode, né? A arrecadação dá um efeito. E, obviamente, é aí que você vai mostrar, né, a importância. Olha aí o que a gente pode fazer, né? Mas ó, a gente pode fazer isso por quê? Porque tem gente aqui preocupada, pensando a administração tributária, né? E se eu saio daqui? Vocês vão ter que fazer um concurso novo, então, meu, paga bem, né?
Né? Porque uma das formas de você reter é pagando bem. Né? Obviamente, Sim, não vamos ser sim. hipócritas aqui, é pingar o dinheiro na conta, né? É, graças a Deus, nessa gestão agora que nós estamos, é como eu te falei, né? A gente está aí com um projeto para reestruturar a carreira do auditor fiscal, e isso foi resultado, né, dessa visão, né, do nosso gestor, acompanhada também de todo o trabalho que foi desenvolvido pela Secretaria de Receita, fazendo essas coisas que tu está dizendo aí. Às vezes, um detalhe que a gente faz, há um incremento na arrecadação. Eu costumo dizer também que quando tu estás trabalhando num fisco de menor porte, acaba tendo, né, essa percepção de um trabalho muito impactante, porque como digamos assim, o trabalho estava sendo Mais feito na pessoal, inércia, né, ali, pô, pô, aí era, o tem trabalho coisa era muito diferente inércia, aqui, o né? trabalho de inteligência, ele não existia. A partir do momento que você começa a implementar ali alguma coisa relacionada à inteligência fiscal, você já consegue implementar melhorias maravilhosas Qualquer para a tipo de administração. cruzamento já, tipo, explode, né? E às vezes cruzamentos básicos, né? Já faz uma diferença. Uma diferença brutal, né? Já que em São Paulo você precisa ter um puta projeto para dar ali um salto, porque já arrecada pra caramba, né? Então, você tem ali o efeito do seu trabalho mais diluído, né? No município desse, você Isso. chega, faz um. Tá a fim de trabalhar, você se torna visível assim na hora, né? Pô, por que Sim. que esse cara, pô, aumentou aqui? Pô, 1 milhão, quase 2 milhões de arrecadação no município, que vocês têm uma arrecadação bem considerável para o tamanho de vocês, né? Quanto que é mais ou Sim. menos a arrecadação aí de Barca Arena de ISS? Nós tivemos no ano passado aproximadamente 200 milhões de arrecadação. Quantos habitantes vocês têm 150 mil, mais ou menos. aí? Não, nossa senhora, é muito. Às vezes tem município desse que o orçamento é 200 milhões. Então é considerável, considerável. Assim, olha, outro ponto, né? Na sua visão, quais são os prós e contras de estar num fisco assim de menor porte? Que você na sua avaliação? Cara, bem dentro do que a gente falou, né? Acho que de contras é que você, quando passa num fisco de menor porte, você não vai encontrar uma estrutura, No né, começo é pronta. difícil, né? O começo, a adaptação é difícil, porque você precisa adaptar o que você aprendeu estudando para concurso para uma realidade prática, né? Eu lembro que uma vez até um determinado professor estava falando que as questões de prova, elas têm escrito na prova o que o contribuinte está pensando, só para você analisar a legislação. Na prática, você não sabe o que o contribuinte está pensando, se ele está tentando te enganar, se ele está usando um documento falso, se ele está efetivamente camuflando alguma operação. Então, pegar essa massa de estudos que você tem para começar a aplicar, quando você não tem um treinamento prévio, você não tem ali uma preparação, e não está diante de outros fiscais que são mais experientes e tal. Talvez isso até o mais importante, você não tem um background, você não tem alguém para perguntar do lado, né? Exatamente, exatamente. Ali o trabalho basicamente foi a gente chegar e começar a desenvolver com base no que a gente lembrava das questões de pró e falar, bom, então aqui deve ser mais ou menos assim, bora construir como se assim fosse. E aí o E vai conhecimento vem depois com o vai tempo. lapidando, né? É, exatamente. Exatamente. Aí assim, esse seria um contra, né? O outro contra é porque, como você está, por exemplo, no meu caso, eu cheguei num município que não tinha cultura, né, relacionada à percepção da carreira do fiscal de tributos municipais. Então, acaba que o respeito pelo seu cargo, aí você tem uma percepção de que, pô, você vai entrar lá, você é uma autoridade administrativa, você vai lavrar um auto de infração, ou vai efetivamente emitir um parecer, vai haver aquele respeito, aquele reconhecimento. Na verdade, não funciona dessa forma, porque você vai precisar construir isso, né? Esse respeito, ele é construído a partir do seu trabalho. Não existiu antes de você um legado que trouxesse digamos, essa casca, né, de respeito com relação ao trabalho da autoridade. Muitas das vezes, inclusive, é o contrário. Você tem uma cultura de que o trabalho vai ser desenvolvido ali no apaga-fogo, e quando você começa a trazer tecnicidade, tem essas preocupações.
A partir daí, a gente vem para a parte que é mais da estrutura do órgão, né? Então, se você não tem fiscal de tributos lá, muito menos a organização interna, a distribuição clara das atribuições, o material que você precisa para trabalhar, né? De repente, para fazer as suas análises e enfrentar aí essas questões de malha fiscal e enxergar efetivamente o que que você pode, com o que que você pode contribuir para o município. Então, assim, você chega num lugar para construir um trabalho de forma artesanal. Isso é basicamente o que acontece. O outro ponto que eu julgaria como negativo, mas aí negativo barra comum, né? Porque você chega num município de pequeno porte e fatalmente a legislação, como eu te falei, ela vai ser um pouco obsoleta, ela vai ser desencontrada. Geralmente você vai ver ali instrumentos que foram aprovados, inspirados e copiados de algum lugar, não envolvem uma Ou análise. contratar alguma consultoria para elaborar aquele código e a consultoria vai embora e aquilo se Isso, perde no tempo, né? sim, exatamente. Você não tem uma legislação que seja harmônica, né? E acaba que quando você vai tentar enfrentar os problemas reais ali no ambiente do trabalho, há um desafio, inclusive, de compreender o que que a tua legislação está estabelecendo a título de regra para enfrentar aqueles casos. Então, esse problema de confusão, onde encontrar legislação obsoleta seria uma questão também como negativa. Os pontos positivos, cara, acabam sendo bem próximos ao que eu acabei de comentar. Você chega num lugar que você tem um potencial de entregar um trabalho que venha a trazer pequenas revoluções dentro daquele lugar, você consegue construir uma carreira sólida, né? Se tiver uma estratégia ali, como no nosso caso que tinha, uma estratégia ali de fazer um trabalho eficiente para a administração e receber como retorno disso, né, o reconhecimento da carreira, a estruturação, o apartamento, a melhoria da remuneração, né, a visão do futuro, como agora, com a possível chegada dos cargos relacionados à tecnologia da informação. Tudo isso aconteceu porque você tinha um trabalho incipiente, que não era feito de forma profissional, e você chega lá com esse conhecimento aí de quem estuda para concurso, sabe, devora as legislações aí, a Constituição, as leis complementares mais importantes, e aí você chega num lugar para fazer as suas pequenas revoluções e conseguir trazer um retorno positivo para o município. Com isso, você consegue também, se for o caso, né, se for do interesse, no caso do profissional, ele consegue fazer aproximações, que é uma coisa que a gente, na verdade, no estudo para concurso, você estuda os ramos do direito ali, efetivamente para passar na prova, mas você vai ver que na prática a Secretaria de Fazenda ela está atrelada a todas as demais, então tem efeitos em todas as outras secretarias no município de pequeno porte. Você consegue, por exemplo, revolucionar ajeitando um instrumento que transita, né? Um determinado instrumento que antes não existia, era feito informal por e-mail. Você cria um instrumento que tem uma segurança jurídica maior, perpassa por mais de uma secretaria, ou você participa de uma reunião e mostra como que a carga tributária pode afetar positiva ou negativamente no empresariado local. Então, você tem a oportunidade de trabalhar tanto na frente ali do auditor fiscal, que é o cara que está fiscalizando e está atuando e tal, né? Mas também pode trazer um impacto muito maior para o município, pensando estrategicamente em trabalhos mais estruturais relacionados a toda a prefeitura. É uma oportunidade que você tem quando trabalha no município de pequeno porte, onde você está mais próximo dessas outras secretarias e onde há uma dependência dos profissionais que têm uma certa capacidade técnica, né? Quando você já vai para um município de grande porte, provavelmente essas secretarias já têm as suas estruturas, as pessoas que vão efetivamente trabalhar com esse tipo de pauta já estão estabelecidas, você Você nem fatalmente vai ficar conhece a ali. outra Não secretaria. conhece, não conhece, Você nem exatamente. sabe, essa secretaria que faz isso, né? Que Isso. necessariamente tem lá as vinculações, né? A Secretaria de Obras, né? A Secretaria lá de Licenciamento, que vai aprovar, conceder os alvará de funcionamento, né? Conceder licença para construir, e aí, obviamente, isso afeta ISS, IPTU, né? E isso já acontece, essas integrações, quando tem, já. E você nem sabe, porque você não. Quando você entrou, aquilo já existia. Então, você participar disso, a gente. Teve alguns colegas que vieram de fiscos menores, né? Eles vêm já com um certo jogo de cintura, né? Então eles já vêm com uma visão maior, assim, né? Uma visão do todo.
Porque se você vende um físico maior, né? Você já entra de cara num físico maior, você acaba meio que não tendo essa visão do todo da administração, né? Se você não forçar ali para ter, né? Você ficar acomodado ali na sua área ali, fazendo o seu processinho especialista, né? Na restituição de sociedade uniprofissional, pode chegar a esse ponto, cara. Né? E um físico grande, né? De que você vai que o volume é tão grande, pô, vamos fazer equipes para analisar um certo tipo específico de processo. Então, se você não tomar cuidado, você vai virar especialista do subcapítulo daquela legislação ali, e você não vai ter uma noção do todo, né? Isso às vezes acaba sendo ruim, né? Não sei o que aconteceu com a Cioli, mas tá aparecendo. Ah, ficou meio preto a sua tela aí. Aí isso é, eu vejo um ponto, é um ponto. Se você não tem uma postura mais ativa no físico de maior porte, né? Você vai virar ali o super especialista num subtema, né? Então, eu sempre me preocupei, né, dentro aqui do município de São Paulo, de ir para áreas em que eu não fosse especialista, especialista, super especialista em um. Não, né? Eu sempre me preocupei em uma área em que me pudesse, na medida do possível, me proporcionar uma visão um pouco mais geral. Fui para o plantão fiscal inicialmente. Hoje eu estou numa assessoria jurídica em que eu não atuo especialmente com nenhum tributo, é qualquer tema, né, que pode vir chegar até a gente dentro dessa assessoria jurídico-tributária. Porque meu medo sempre foi ser um super especialista de uma filigrana da legislação, né? E aí você saísse daquele negócio e pronto, aí você não. Isso eu não fisco de menor porte, não, né? Você já tem essa. Você não é especialista, nem dá para ser, né? A estrutura não te possibilita. Então, você tem que, obviamente, a duras penas, virar um generalista, meio que saber um pouco de tudo ali, né? E aí, nesse saber um pouco de tudo, você acaba tendo uma visão mais geral, É, né? você acaba fazendo coisas legais, por exemplo, Rafa. Existem alguns exemplos bacanas, assim, né? Eu cheguei a participar de discussões sobre a elaboração de um novo código tributário. Provavelmente, se você for com um fisco de grande porte, a depender do local onde você está trabalhando, você não vai participar desse tipo de discussão. Vai ter uma equipe que vai participar desse tipo de discussão e que vai levar isso para frente, né? Quando tem algum tipo de iniciativa do Poder Legislativo relacionado à concessão de algum benefício fiscal, você pode participar dessa reunião, vai ser chamado na Câmara dos Vereadores, você vai atuar ali naquela frente explicando quais são as repercussões, vai precisar falar um pouco do trânsito entre o direito tributário, financeiro, barra orçamentário, para verificar como que esses benefícios podem ser implementados, você vai ter discussão com a Procuradoria para verificar a melhor forma de agir numa execução fiscal, melhorar ali o instrumento administrativo para favorecer essa cobrança, possível cobrança judicial, pensar nas leis de melhoria, como por exemplo uma lei de transação ali para o seu município. Então tem discussões muito legais que você acaba participando por ter essa proximidade por assim dizer, com os demais órgãos e os poderes. Não, isso é importantíssimo, essa possibilidade de você atuar, né? Às vezes pode até parecer um ponto negativo, mas dependendo da perspectiva é um baita ponto positivo, né? Então, às vezes depende do olhar que você tem, né? Então, é sempre importante a gente olhar sobre essa perspectiva mais positiva, né? Dá para você aprender muito num físico de menor porte, né? Você acaba criando um jogo de cintura, né? Como auditor fiscal, que dificilmente você demora um pouco mais para criar num físico de maior porte, né? Para ter essa visão um pouco maior do todo, né? Cioli, aí não sei, depois você responde do jeito que você achar melhor aí. A questão da autonomia, né? Seu trabalho aí. Se considera, se tem uma certa autonomia, né? Às vezes o outro medo que a galera tem, a camada técnica num fisco de menor porte é muito próximo da camada política, né? Eu acabo sentindo muito pouco isso aqui em São Paulo. Às vezes eu acabo sentindo porque às vezes me chamam para ir lá, que nem você falou, e na Câmara dos Vereadores,
participar de uma comissão, aí você sente ali, né, a efervescência política, é um outro clima, né, é uma outra linguagem que você tem que, você tem que falar, não dá para ser muito técnico, tal, né? Então essa proximidade que você acaba tendo num físico de menor porte com a parte política, né? E você é um órgão técnico, né? Então, como que isso acaba resvalando na sua autonomia, né, como auditor? Você tem efetivamente ali uma autonomia, óbvio, tudo dentro da legalidade, né? Como que essa a interferência política, você já passou aí por alguma saia justa, né? É, então, eu diria que hoje eu estou num mundo muito melhor do que eu já estive quando eu entrei no município, né? Como eu falei, a gente entrou e ninguém sabia direito o que que o auditor fiscal fazia, né? Então, aí você já imagina que você vai tentar fazer alguma coisa direito, está todo mundo fazendo de um jeito torto, e a autonomia ela vai para o ralo, né? Na verdade, a gente tinha autonomia nenhuma, e o nosso trabalho era muito mais ali de receber demandas dos contribuintes e emitir o parecer ali ou decidir sobre alguma coisa dentro da nossa competência, mas efetivamente o trabalho da secretaria era atravessar as nossas decisões, as nossas interpretações. Então, assim, a ingerência, ela era, aliás, a interferência, ela era muito grande dentro do nosso trabalho. Só que, como eu te falei, a construção do trabalho bem feito, ele acabou trazendo reflexões muito positivas para a gente, porque eu posso dizer que sim, hoje o nosso departamento ele tem autonomia, tem um secretário que me dá E essa tem uma liberdade voz, para. né? Você tem uma voz que a galera E escuta o que você fala, ou isso, que você isso exa escreve, né? e, exatamente. Então, eu tenho um secretário ali que ele me dá autonomia para distribuir o trabalho dentro da minha equipe, fazer o trabalho da forma como eu entendo que vai trazer benefícios para a secretaria. Eu só preciso, claro, efetivamente conversar com ele, apresentar aí os pequenos projetos que a gente tem, e aí ele dá uma aval que vai trabalhar, né? Então, essa questão da interferência, ela diminuiu bastante. Tem o gestor hoje também que está conosco, é uma máxima dele que a gente, olha, cumpra a legislação. Basicamente, é a máxima dele, eu aproveito essa frase e começo a trabalhar em cima da legislação tributária. Agora, sim, existiram casos e casos no início, né? Eu lembro que eu entrei com outros dois fiscais e um deles, né, esse colega que hoje está no município de São Luís, acredito que era o primeiro trabalho dele, e ele tinha a legislação assim debaixo do braço, cara. Então, ele era contador por formação e letrado, né? Sempre escreveu muito bem. Conheci a contabilidade e começou a trabalhar com sangue no olho, meu amigo. E aí começaram a chegar aquelas pessoas, como estava acostumado a fazer, né? Antes, como te falei, por costume, falar: olha, mas aí eu, pô, faz direito isso aí, faz de outra forma, porque eu sou amigo, eu sou parente do fulano. E aí o cara falou: cara, eu não lembro de ter estudado, de ter um tratamento diferente para ti, porque tu é parente de alguém. Então, eu vou aplicar a legislação tributária e pronto, e acabou. Então, assim. A gente teve esses momentos de embate, né, relacionado ao nosso trabalho, para a gente defender a nossa autonomia. Talvez essa seja uma diferença também, né? Você já tem uma estrutura, tem uma equipe grande de auditores fiscais ali, já ali uma blindagem natural, né, da carreira. É diferente num fisco de menor porte, especialmente esse que não tinha carreira antes, que a gente precisou construir esse respeito. Efetivamente indo para o embate, mostrando os efeitos negativos que essas condutas poderiam ter. Mas, graças a Deus, com o trabalho, com o passar do tempo, o nosso departamento foi se estruturando, né? Foi aparecendo mais servidores, a gente conseguindo a autonomia que a gente precisava. Então, aquilo que existiu no passado, hoje eu posso te dizer que eu estou num mundo muito melhor do que eu estava antes. É, tipo, o estudo, né, a capacitação, você chegar lá e ter um argumento para defender. Óbvio, se o cara não é picareta, não é corrupto, né, ele realmente ele está aberto a ser convencido, né, realmente você estuda, se você realmente se capacita, está preocupado em fazer um trabalho sério e levar argumentos contundentes para justificar por que que estava sendo feito errado e tem que ser modificado, né, realmente eles vão te olhar com outros olhos. Né, realmente você vai passar a ser respeitado e aquela autonomia é construída.
Ninguém dá autonomia para gente incapaz, né? Para gente que não está ali a fim de fazer as coisas, né? Que está realmente na sua zona de conforto, quer fazer ali o que tem o arroz com feijão ali, às vezes até mal feito, né? Então realmente ninguém vai dar autonomia para uma turma dessa. Aí chega a galera que está a fim de fazer a diferença, realmente é uma autonomia conquistada, né, Cioli? Uma autonomia Sim. conquistada, um respeito conquistado, que nem eu falo, né? Ninguém vai respeitar a carreira de auditoria porque é de auditoria. Né? Na verdade, primeiro, antes de você ser respeitado, você tem que mostrar resultado, cara. Trabalha antes, estuda muito, né? E ninguém vai te respeitar a priori. Na verdade, vai te respeitar porque você é um cara sério, né? É um cara que mostra resultado, principalmente. Principalmente, depois você vai falar de ingerência política, vereador, secretário, né, de fazenda, gosta de majorar a arrecadação. Ah, vai majorar a arrecadação? E principalmente você chega lá, olha, ó, essa implementação aqui, ó, os caras fizeram, majorou aí considerável. Ó, vai dar para você construir lá no seu reduto, lá no bairro que te elegeu, vai dar para construir uma escola lá, hein? Vai dar para reeleger na próxima eleição. Essa é a linguagem do vereador, né? Essa é a linguagem do cara. E às vezes o auditor vai falar de fato gerador de hipótese de incidência com o cara. Né? Não, você tem que levar resultado para o cara, você tem que levar número. Deixa eu ver aqui no orçamento, deixa eu ver a estimativa de arrecadação. Pô, cara, vocês arrecadaram bem mais que a estimativa, hein? Né? Veio aqui um projeto de lei orçamentária aqui, né? A estimativa é essa, vocês arrecadaram 40%. Opa! Né? É essa, né? Então, o respeito muitas vezes vem de um trabalho técnico bem feito que vai, né, gerar o efeito da arrecadação. Essa é a linguagem da camada política, né? Você acha diferente, Assioli, mas pelo menos é assim que eu percebo, né? O pouco que Não, eu ouço, né? eu acho assim também, cara. Na verdade, nós utilizamos, inclusive, como estratégia esse tipo de abordagem, né? De chegar para, olha, vou falar ali com um player político, ó, a gente vai conseguir implementar aqui um aumento na arrecadação. Provavelmente eu possa dar um chute na canela de alguém aí, mas, cara, vai trazer benefício para vocês, que é esse daqui, a arrecadação vai aumentar. E o aporte que vocês vão ter para efetivamente implementar uma política pública, sei lá, que seja populista e traga algum benefício aí indireto para o cara, é grande. Então, a linguagem tem que ser essa também. Você tem que sair, como tu falaste, né? A gente tem uma linguagem técnica, mas aí, nesse caso, quando você vai lá e precisa falar com uma autoridade dessa, você precisa também ser meio híbrido, né? E conseguir transformar para a linguagem dele, para falar, ó, isso aqui que eu estou fazendo aqui parece feio, mas não é legal, porque vai te trazer esse benefício aqui. Exatamente. Eu já tive um pouco de experiência indo na Câmara, tanto em CPI quanto em comissões, né, para discutir PL. Não dá para ser muito técnico com eles assim. Então você tem que falar na linguagem do cara, né? E o que o cara falou é arrecadação. E é realmente, né? A gente tem que também pensar nessa questão da arrecadação, né? No final das contas, a gente está ali para arrecadar dentro dos limites, óbvio, da legalidade, né? Essa questão política, cara, né? Óbvio, não precisa. Você pode. Óbvio que no município de São Paulo é mais difícil, né? Tem muita camada, né, para chegar. Então. Tem lá o prefeito, o secretário, aí vai ter subsecretário, aí tem diretor de departamento, aí diretor de departamento tem diretor de divisão. Então, até você chegar lá no chão de fábrica, que é o auditor mesmo que está na. Meu, tem que passar por muitas, mas muitas camadas, né? Então, às vezes até o secretário para, né? Porque às vezes o vereador quer vir conversar, né? Eles pensam igual, cara, em qualquer município, o vereador pensa igual. A questão é o escudo protetor que é criado, né, em termos estruturais dentro da Secretaria da Fazenda. Às vezes tem lá o secretário falando: meu filho, sai daqui, não me interessa. Você veio falar de processo do seu amigo? Né? Daqui, tchau, vai embora. Né? Pede para ele entrar no 156, né, e pedir. Você vê que às vezes o cara já para lá em cima.
né? Às vezes para já no chefe de gabinete do secretário, né? Então, a chegar no auditor, né? Óbvio que tem, né? Óbvio que tem tentativas, né? Que a gente fala, né? Tentativas de ataque, né? Mas óbvio, no município grande, a própria secretaria cria essas estruturas para chegar no auditor, cara. Né? Meu, a gente fala, né? O vereador precisa ser kid bengala, cara. Precisa ser um carroça mesmo, né? Precisa ser tipo. E dificilmente chega, assim. Dificilmente chega, pelo menos na atualidade, dificilmente chega. E a gente sabe que é diferente, né? Às vezes o vereador, às vezes tem trânsito ali na sala que está o auditor, né? Cara, Então, na verdade é assim. eu já vi histórias em município menor assim, né? Não sei se você pode contar, né? Porque às vezes essas coisas, Não, mas posso, eu posso contar os casos, porque a gente não cita nomes, e como eles são muitos e se avolumam, né? Eu ia te dizer que, na verdade, no fisco de menor porte é o extremo oposto, né, cara? A Secretaria de Receita, ela é uma avenida. Mas assim, cara, é uma coisa que eu aprendi quando eu cheguei também, né? Ninguém te avisa essas coisas, né? Você vai aprendendo errando também. Você começa a desenvolver seu trabalho ali, e aí você está trabalhando. E vamos imaginar, sei lá, você tem uma secretaria que tem, no nosso caso lá, pouco mais de 50 servidores, né? E aí você começa a desenvolver um trabalho, só que você. Ninguém te falou que aquelas pessoas que trabalham ali junto com você na secretaria, elas têm um grau de parentesco com gente lá fora, e tem a pessoa que é primo, que é tio, que é filho, enfim. E acaba que todo mundo ali, quando você começa a desenvolver seu trabalho, você começa a dar canelada num e outro, você não tá nem sabendo, cara. Aí você acabou de autuar um cara aqui, ele é primo do cara que tá no departamento do lado teu e tal, entendeu? Então, assim, aí quando você precisa. Eu lembro muito bem disso, porque foi uma coisa que a gente implementou também, né? A gente tinha um trabalho lá, quando a gente chegou, o trabalho era todo em papel, era tudo físico, né? Aí a gente começava a desenvolver determinadas auditorias, e aí, num determinado ponto, quando o contribuinte vinha, esperneava, falava quem ele era e tal, e aí não dava certo, e aí a gente percebeu que começou a sumir os documentos, cara. Então, a gente tinha ali os documentos comprovados e tal, né? A gente estava ali, porra, nadando em cima da onda aí. E, de repente, o documento sumia, cara, sabe? Aí, depois, cruzando os pontos, a gente ia ver que a gente estava num campo minado, né? Na verdade, os caras estavam ali trabalhando no meio de todo mundo, que tinha grau de parentesco com todo mundo. Aí a gente aprendeu a lição, né? Passou a digitalizar os processos. Então, dentro da Secretaria de Receita como um todo, o Departamento de Auditoria era o único que digitalizava o processo. A gente digitalizava o processo porque aí, quando acidentalmente ou não, e sumia alguma coisa, não tinha mais como afetar o trabalho, né? A gente tinha um drive lá para armazenar esses documentos, criou um fluxo de procedimento interno só nosso. E o acesso ficou muito melhor e acabou um pouco com isso. Mas, assim, a questão do acesso dos poderes, do poder legislativo na secretaria, realmente é direto. E aí tu pensas, né? Tu tens um município, né, desse porte, né, com esse volume de arrecadação, e tu tens um fiscal, cara, um auditor. Todo mundo sabe quem é. Então, tipo, às vezes tu anda na rua, a pessoa vem, te cumprimenta, te chama pelo nome, tu não sabe quem é, e as pessoas sabem quem tu és, porque tu deve ter autuado alguém ou feito algum trabalho de fiscalização, as pessoas te conhecem, né? E aí tem que sobreviver a isso, cara. Eu te confesso, mais uma vez, né? Na verdade, eu te digo que hoje eu estou num mundo melhor, porque no começo, quando nós chegamos, é como tu estás falando, eu estava lá fazendo meu trabalho no meu computador. Chegava uma pessoa, entrava na minha sala, não tem sigilo fiscal, não tem nada, cara. O cara entrava na Controle sala, de minha. acesso, tipo, chega Não tinha. lá, tipo, não tem Não ninguém falou, olha, existia, tá não. entrando tal pessoa aqui, Não existe, tu não sabe nem o que ele ia fazer contigo. Ele ia entrar lá na tua né? sala, Ninguém quer falar barrar contigo. um vereador, sei lá, né? No prédio, Não, sabe? e vereador, tu imagina, uma pessoa comum no barato, tu imaginas
uma pessoa que tem um cargo político, né? Entrava lá, fazia perguntas, parecia assim que era tu que estava passando por uma Você podia fiscalização. atender a qualquer horário ele, né? Tipo. Exatamente. Só que aí depois não, nós mudamos de espaço físico e a dinâmica da secretaria, a pedido nosso, mudou também. Nós fomos para um departamento estrategicamente no final da secretaria, no fundo, e o acesso ficou proibido, não podia mais entrar. Eu tive que fazer um trabalho de conscientização com relação ao sigilo fiscal. Eu te confesso que ele ainda precisa caminhar muito, mas com relação a essa parte de acesso à nossa sala, deu uma restringida, né? Ela não é 100%, mas eu posso te dizer que melhorou muito, assim. Nós conseguimos desenvolver nosso trabalho com razoável segurança e discrição também. Então, melhorou muito. Você já teve alguma situação constrangedora de o cara falou, meu, você não vai fazer assim? Várias vezes. Várias vezes. Eu já passei por situação assim, indo na casa do povo, e o cara Eu já falando que passei, tinha. cara. Eu já passei. Aí eu falei, ah, é, não vou fazer assim, tá aqui, eu tô mandando o seu processo agora para você se assina, você faz o que você quiser. Exatamente, eu acho que eu sou dessa política Meu, também, assim. o pessoal fica, ah, como que eu vou fazer? Meu, tá aqui, o processo é seu. Não, você está num Exato. patamar hierárquico maior que o meu, assina você, cara. Nisso que você está Exatamente. falando, eu não assino. Porque eu não sou. A questão é, beleza, ele falou, ah, você não vai fazer. Tá bom, você faz e assina. Tá bom, tá aí. Acabei de enviar, a gente tem um processo eletrônico, tá aí, faz você. Porque, meu, se eu vou assinar a manifestação, né? Se eu vou assinar a manifestação, né, você está acima de mim. Né? Óbvio, não é, isso já aconteceu há um tempo, hoje eu não aconteceu isso assim nos últimos 3, 4 anos, estou há quase 12, né? 11, fazer 11 anos isso. Porque a gente já vivenciou aqui na nossa no, no, na Secretaria do Município uma gangue hierarquizada, né? Uma máfia, deu até na mídia, e era hierarquizada. Né? Deu até na mídia, o cara foi lá, né, no Fantástico falar que não dava para devolver o dinheiro porque não ia poder bater na porta da puta, né? Ô, me devolve aí o dinheiro, né, da propina, né? O tal lá do Luiz Alexandre, né? Que apareceu em entrevista no Fantástico. Então, teve épocas sombrias aqui, hoje não. Hoje a gente está, acho que talvez no melhor momento assim da carreira, assim. Mas eu sempre resolvi assim. Ah, não é assim que você quer? Tá bom, faz você. Assina você. Porque você não vai poder pegar na minha mão aqui, né, ou pegar meu certificado digital, você não sabe minha senha, né, e colocar em a obrigar eu a assinar. Não vou, tá aqui, faz você, cara. E acabou a discussão, cara. Acaba a discussão na hora. Na hora. Né? Todo Não, mundo é mais fala. ou menos, é mais ou menos Como nessa que pegada você mesmo. se porta numa situação de ingerência? Eu falei, eu não faço, tá aqui, faz você. Eu não vou, pode ficar tranquilo, eu não te denuncio nada. Faz você, assina, acabou. Né? Só que não me coloca no meu nome. Essa é a postura, ela é igual no município de grande porte e no pequeno, porque é basicamente o que eu Na fazia. verdade, é uma postura que tem que ser em qualquer lugar. Ah, você não quer que eu faça assim? Você quer que eu faça como? Ah, então faz você. Né? Então faz você. Acaba a discussão, pessoal. Acaba a discussão na hora. É instantâneo. É instantâneo. Né? Porque o que o cara quer? Ah, tá bom, eu vou mudar aqui, né? Aí pode deixar que eu assino e te entrego lá e dou uma lambidinha no seu saco, né? Porque o cara que faz isso é puxa-saco, né? Porque, pelo amor de Deus. Mas enfim, você resolve. Você resolve na hora, assim. Na hora. Né? Ah, tem um pessoal também que às vezes tem receio, né? É o relacionamento do auditor com o público, né? Tanto às vezes atendimento do contribuinte ali para tirar dúvida tal, como às vezes a relação com o contribuinte com a empresa não embate numa fiscalização, né? Como que você vê isso no município de menor porte, assim? Vocês acabam tendo que Cara, atender o contribuinte ou tem uma equipe que atende, e como que as empresas recebem bem também, porque às vezes vai muito da cultura também, elas não estão acostumadas a fiscalizar e começam a fiscalizar ela, falou, o que vocês vieram fazer aqui, né?
Não, assim, quando nós entramos, sempre eu vou fazer esse paralelo para te falar sobre esses pontos. Quando nós entramos, era assim mesmo, todo mundo estranhava, não havia autonomia, ninguém conhecia. E quando você ia fazer uma fiscalização, por exemplo, externa, ó, cara, parecia que estava ofendendo o cara, tinha que sair de lá, era enxotado, né? E aí eles só que assim, as pessoas aprendem muito rápido, porque aí você começa a lavrar o que de infração, se o cara não pagasse. Mete uma cobrança administrativa, segue, e aí ele vai ver que efetivamente não pode fazer isso com a autoridade. Mas foi Exatamente. uma questão que foi construída, porque realmente a gente, como eu te falei, né, o acesso da minha sala era amplo assim, para o público, as pessoas iam lá tirar dúvida, falar sobre coisas aleatórias que elas já deviam saber, muitas das vezes. E a gente precisava lidar com essa situação de atendê-los, muitas das vezes tinha uns mais polidos, outros mais agressivos, a gente tinha que saber lidar com eles. E eu te digo até que a desenvoltura da equipe foi muito boa, porque aí você começa a usar os termos adequados e mostrar para ele os efeitos daquela conduta dele, inclusive quando ele é violento ou com alguma coisa assim. E funcionou muito bem, graças a Deus. Depois de um tempo, como eu te falei, como não acessavam mais a nossa sala, isso diminuiu bastante, tá? Não vou te dizer que a gente não atende ao público, eu mesmo atendo, mas atendo muito pouco. Hoje, porque existe uma equipe que faz o atendimento dos contribuintes, continua existindo esse problema de uns serem mais polidos, outros não, uns serem Isso é mais ousados complicado. querendo oferecer propina, enfim. Mas hoje, no meu caso, eu atendo bem pouco o público. Agora sim, indiretamente eu atendo muito, porque essas pessoas que já sabem desse perfil do fiscal, eles nem tentam vir, mas aí eles começam a acessar as Você já pessoas que conseguem. passou pela fase do teste, eles já te testaram e eles já Sim. te conhecem. Até aquele cara não adianta, meu, não perca tempo. Então, eles vão. Né, eu lembro quando eu entrei, em 2012, eu fui no plantão fiscal. E o contador já sabe, e carne nova. Eu vi um cara falando, eu estava passando assim, ó, carne nova. Né? Qual que é? Vamos testar. Vamos ver até onde que esse cara vai. Principalmente lá em 2012, os contadores tinham, eles sabiam como funcionava lá por dentro. Né? Então, ó, carne nova. Né? Tá na hora de dar as mordidas. Né? Vamos ver se é macia, se é dura, se é bem passada, se é no ponto, se tem gordura. E eles vão te testando. Né? E você deve ter passado por isso. Ah, e obviamente, eu atendia. Nesse começo eu atendi um pouco, né, contribuinte. E sabe qual que era o que eu tinha mais? Sabe que eu tinha mais? Sabe que eu tinha mais problema? Não era nem com advogado experiente, cara, era com estagiário de estagiário de advocacia. Sabe aquele vislumbre inicial? Nossa, eu sou doutor, né? Tô quase lá para ser doutor. Meu, os advogados mais experientes, quando precisavam ir lá, eles eram hiper educados, porque eles sabem que não resolve no grito as coisas, né? Estagiário? Teve estagiário que me chamou de burro, cara. Né? Como assim? Você não está aplicando a decisão do Supremo? Você é um burro. O cara falou assim para mim. Um estagiário. Um estagiário. Falei, ah, é? Aonde está escrito que a decisão do Supremo vincula a gente? Essa decisão. Não, mas isso é em recurso extraordinário. Mas é com repercussão geral. Aonde que está escrito que recurso extraordinário com repercussão geral vincula o município? Como? Não vincula. Né? Vamos estudar um pouco controle de constitucionalidade, né? Separação de poderes. Pelo que eu sei, é só súmula vinculante e controle constitucional. Aí eles começam a ver, opa, o cara sabe que é controle constitucional. Porque. Tem, às vezes o pessoal acha que servidor público é burro, não estuda, né? Ah, virou servidor público porque o cara quer encostar o burro na sombra, né? Então tem alguns que tem essa imagem. E aí ele começa a ver que não é bem assim, né? Então, e aí você mostra que você estudou, né? Você mostra que você tem um certo conhecimento, né? Mas é, cara, atendimento ao público é algo difícil, mas você aprende demais, assim, em relação a jogo de cintura, né? É bem,
Você já passou por alguma situação bem constrangedora, atendendo o público, assim, o cara apontando o dedo na sua cara? Você teve que ter um controle emocional, assim, fora do comum? Ah, cara, já aconteceu várias vezes isso, né? Eu lembro, por exemplo, uma vez que fui receber a força, né? Um contribuinte, como eu te falei, ele brotou na minha sala. Eu não tinha muito o que fazer, né? E aí se eu não me engano, ele trabalhava com guindaste não, desculpa, andaime, né? Aí tinha lá uma baita de umas notas zeradas e tal, e fazer uma interpretação estrambólica lá da legislação, não pagava imposto. E aí, isso foi logo no início, quando nós chegamos. E aí, a nota dele foi parar na minha mão por uma situação aleatória relacionada à CNPJ. Só que aí a gente tem o um olho de águia, né? Eu fui olhar a estrutura da nota toda, vi que a nota estava com o ISS zerado. E aí, eu perguntei para o servidor por quê, que ele estava daquela forma. Ele falou: não, porque. Tipo assim, sempre foi assim, né? Não, sempre foi assim, não. Então agora a gente vai mudar, a gente vai Mudar. limitar e vai colocar o imposto, a gente vai lavar uma nota de infração, Dentro né? da Para gente. decadência, né? Está dentro da decadência e pode cobrar aqui o que está errado, né? Vai notificar o contribuinte. E aí ela falou para ele falou: então vou lá falar com ele, né? E subiu, cara, na sala no segundo andar, ele subiu. Assim, um caiu uns 2 metros. Ele entrou na minha sala e perguntou, né, por que que aquilo aconteceu daquela forma, né, porque no caso lá dos andaimes não tem serviço. Não, não tem serviço aqui não, cara. Aí eu perguntei para ele, né, tá, mas peraí, como é que é essa questão? Você leva lá tudo desmontado, joga na frente do tomador Isso. do serviço, ele monta, ele vai estar montando tudo e usa, depois ele desmonta e te entrega, Ele assim, cara. mesmo denuncia, né, que Pô, aí ele falou: não, mas aí isso daí não é considerado serviço, faz parte aí da atividade, ele chamou de atividade, né? Tu vê aí que há uma mudança do termo, né? Ele usou uma estratégia de mudar o termo para atividade, né? Eu falei: cara, tu tá chamando de atividade, na verdade é serviço, a definição continua a mesma. Né? E a gente vai realmente lavrar um pouco de infração, vocês vão precisar recolher. Aí ele veio, ele veio para o meu lado, cara, ele queria me agredir, né? Tava sentado aqui no computador. E aí ele falou: cara, mas vai ser isso dessa forma mesmo, vou precisar falar com o prefeito e tal, à época. Ah, fala com quem tu quiser, cara, fala com quem tu quiser, na verdade o auto de infração já está pronto. E aí tu vê quais os meios que tu vai utilizar, mas por aqui tu não vai conseguir resolver. Até que tu pague o exatamente. imposto, eu te garanto que tu tens que pagar o imposto. Ah, mas aqui no município tal, tá, artigo 18 da Constituição diz que os municípios são autônomos entre si. Se o município de lá, de repente, faz de outra forma, vocês conseguem, é o problema deles lá. A gente não tem nada a ver com isso, a gente vai cumprir a legislação do nosso município, porque aqui rege a atividade que a gente está exercendo. Inclusive os fatos geradores que vocês estão praticando aqui. Ah, aí ele foi, cara, tentou fazer lá, né, os contatos dele. No final das contas, começou a pagar o imposto. A gente começou a ter uma arrecadação até expressiva com esse contribuinte. Rapidamente ele mudou de ideia, já falava, cumprimentava, entendeu? E assim foi. É, porque tá lá na sessão de andaime, né? A gente até, eu não sei se você chegou a gente discutiu esse caso aí, não lembro que você que é exatamente esse o ponto, né? A sessão de andaime, né? O pessoal acha que é sessão de andaime, pô, súmula vinculante 31, né? Pô, é também locação, né? Pô, não, locação coisíssima nenhuma. A locação é você entregar o bem para o cara e falar: se vira, é com você. Né? Eu tô te entreguei, ocorreu a tradição, transferi a posse, tchau, estou indo embora. Você me entrega, né, do jeito que eu te entreguei daqui um tempo. Isso é locação, cara. Agora inventaram de vir operador junto, mão de obra, aí segrega o contrato, né? O Supremo, né, deu essa deixa aí, né? Tipo, que não tem nada de locação, né? Parece que eles não sabem o que que é locação, né? A locação é que nem quando você aluga o seu imóvel, filho. O proprietário te entrega a chave e fala: meu, daqui 30 meses a gente se vê, né? Eu faço a vistoria, se tiver tudo ok, você pinta, arruma aí o que tem que pintar e me devolve. Acabou. Locação é isso. Aí vem agora o operador junto.
Os caras, não, agora a gente vai segregar esse negócio aqui, né? E os caras deita e rola, né? Deita, tudo que é chamado de Exatamente. locação, né? É, tudo que é Letras chamado garrafais, letras garrafais no contrato dizendo locação. E Rafa, mas isso nunca resiste. Isso nunca resiste à terceira página, cara. É incrível. Tu pega um contrato que tá com de letras garrafais. exato, Pô, exato. você vai olhar ali que chegou na terceira página, tá entregando tudo já, cara. Não tem. Exatamente. Ele dá o nome assim para, ah, não, é locação, então pá, né? Aquele cara que já sabe aquele cara preguiçosão? Ah, é locação, súmula vinculante 31. Nossa, já resolvi o processo aqui. Não, vamos cobrar o ISS. Não, lê, cara, lê a cláusula, né? Tá lá Exatamente. na lei complementar 116, né? A denominação não afeta em nada, né? Você tem que olhar a essência, né? Lê a cláusula, né? Lê a cláusula. Ah, mas o contrato tem 30, não, lê. Lê, vai ter uma cláusula aí que vai denunciar, né? Pode ter certeza, né? Que vai. Ou assim, olha, outro ponto que eu queria te perguntar, né? Como vocês fiscalizam, né, cara? Vocês chegam a abrir operação fiscal, ter um planejamento das fiscalizações, e depois como que é o julgamento disso? Tem uma equipe que faz isso? Porque a tal da, né, que a pessoal da pessoal de controladoria fala, né, de segregar função. Às vezes isso é meio complicado, né, no município pequeno, né, segregar função se tá tudo ali, todo mundo junto, tá na mesma equipe. Às vezes o cara que fiscaliza, às vezes pode chegar a ele julgar também o auto de infração que ele mesmo abriu, né? Como que é isso aí no município de Barcarena, cara? É, mais Você uma falou vez a das gente. atribuições, né? Que são atribuições bem importantes de auditores, né? Fiscalizar e julgar, né? É, aí, isso, inclusive, como a gente está passando por uma fase de reestruturação, o nosso processo administrativo também vai passar, né, por uma fase de reestruturação, e uma das pautas foi exatamente falar sobre isso, porque se tu tens ali uma norma que estabelece que um fiscal vai lançar ali um outro fiscal para fins de segregação, né? Garantir a segregação, vai fazer né, uma fase recursal, analisar aquele lançamento. Se tu tens um único fiscal, tu já tem um problema na norma, né? Tu já tens um problema na norma, né? Então a gente se socorreu a uma regra que estabelece que essa fase de recurso vai para o secretário de Receita. Mas o que tu falaste na prática acaba acontecendo, né? Porque no momento que o secretário vai fazer essa análise, eu acabo soprando no ouvido dele e tal. Exato. Você acha que Aí, ele que vai julgar, abrir o processo lá? Né? Muitas vezes falou assim, olha, minuta aí para mim a decisão aí, né? Pode deixar que eu assino, você só foi o mentor intelectual, né? E na prática não segregou nada, né? Pô, de certa forma, tu acaba gerando um prejuízo, né, para o contribuinte nesse caso, porque é importante que haja, né, essa impessoalidade na hora de analisar o lançamento. Às vezes, por exemplo, um outro profissional ele tem condição de verificar um erro que foi cometido, porque é Exato, o tem uma erro outra humano visão, existe. né, Fioli? Tem uma outra visão, né? Sim. De repente ele conhece uma interpretação que o fiscal no momento do lançamento não sabia. Enfim, pode acontecer e você perde a oportunidade de ter esse toque, né, do colega, porque esse colega não existe. Eu vivencio isso muito, né? Na assessoria jurídica, a gente tem uma equipe muito, muito boa, né? O Tanuri está aqui também, tem outros auditores muito bons, e a gente às vezes trabalha em questões mais complexas com às vezes dupla, tripla revisão. E tem a gente chegou a uma maturidade na equipe, já a galera falou: "Meu, que merda você escreveu aqui?" Né? Na reunião, às vezes a gente faz uma reunião interna, né? E a gente fala: "Pô, não concordo mesmo, né? Não concordo. Ah, por causa disso, disso." Aí falou: "Eu já várias vezes o Tanuri, ou eu falei para ele e tal." Puta, verdade, cara, eu comi bola aqui, eu não pensei nesse lado aqui, né? E às vezes não tem como, às vezes a experiência dele é outra, as leituras dele é outra, ou às vezes a forma como ele enxergou a situação, né? Quanto mais gente, às vezes, analisando uma situação, né? Então, às vezes, esse duplo grau de jurisdição que a gente fala, né? De ter um órgão de primeira instância, de ter, é de dar oportunidades para o lançamento se amadurecer, né? E aí, quando chegar ali na etapa de contribuinte, falou: "Não, agora
né? Ah, não deu aqui, eu vou para o judiciário. Amadureceu, cara. Amadureceu. Teve oportunidades de realmente aquele lançamento ser olhado sobre diferentes perspectivas. Se você dá autonomia para o cara poder falar, olha, não concordo aqui, esse auto de infração retifica aí. Né? Isso daqui não vai conseguir manter na justiça, não. Esse enquadramento aqui que você fez, nesse subitem da lista de serviço aqui, não rola, não. Bom, você permite uma dedução aqui que parece que não é isso, não. Então, essa discussão plural é interessantíssima, né? Só que Não, às vezes também. é você com você mesmo, né, senhor? É, no meu caso, Rafa, o que eu consegui como solução paliativa, né, ela é para carga. Então, o que que acontece? É, para eu não ficar também com essa visão que a gente acaba adquirindo do dia a dia do trabalho, enviesada ali para arrecadação e tal, e de repente ferindo alguma norma que deveria ser respeitada. É, eu participo de grupos de estudo, cara. Então, geralmente, esses grupos de estudos, eles, de direito tributário no âmbito acadêmico, ele é recheado de advogados. Então, tu vai sempre ter uma visão do lado de lá, né? E às vezes tu tem ali um procurador ou alguém que tem uma visão também do lado de Mais cá, profícuo, né? é, Mais mas diferente da propaganda, né? tua, mais diferente da tua. Então, ali no debate de casos reais, dentro dos grupos de estudo, tu acaba se alimentando dessas novas percepções, dessas novas formas, ou o uso de um outro dispositivo que acaba temperando a interpretação ali daquela norma, né? Um outro caminho que tu pode fazer no argumento. E eu utilizo muito isso a favor ali para tentar esclarecer, né? Tentar trazer naquilo que é possível alguma impessoalidade no momento em que eu vou. É, no caso, como eu te falei, soprar para alguém, mais ou menos como tinha que ser o norte da decisão daquele caso. Então vocês chegam a ter algum planejamento de fiscalização, fazer ali Sim. selecionar algumas empresas. Óbvio que vocês devem Sim. focar bastante nessas empresas do setor portuário, né? Que é o que Sim. tem um potencial ali de É, arrecadação um pouco maior. tem um negócio engraçado, né? Quando nós chegamos, era mais ou menos ali no tempo do auge da Lava Jato, né? É o pessoal todo muito empolgado com essa questão de Lava Jato, não sei o quê. É, numa fase que antecedeu a nossa chegada, fizeram um monte de auto de infração, mas assim, sem critério, cara. Então acabou se avolumando ali aquele monte de documento, um monte de contribuinte indo na Secretaria de Fazenda, a gente não tinha nem estrutura para atender esse monte de gente que acabou se insurgindo contra, né, essas autuações. E aí, depois de um tempo, a gente percebeu que precisava estruturar isso também. Então, nós criamos os documentos que precisavam ser feitos, nós mudamos do sistema informatizado, o novo sistema informatizado trouxe domicílio tributário eletrônico e uma série de documentos eletrônicos que ajudaram muito a gente. Nós confeccionamos a redação desses instrumentos, né, para melhorar o trabalho, trazer mais segurança jurídica. Então, nós criamos uma rotina e, a partir dessa rotina criada, nós começamos a trabalhar também com inteligência fiscal. É, fazer um trabalho ali básico de BI, pegar ali planilhas e fazer um cruzamento de informações para tentar verificar ali os focos de fraude que envolvam valores mais vultosos, e começou a fazer ações fiscais em face dessas pessoas. Numa fase já agora mais recente, né, no passado recente, a gente também separou e tem um trabalho focado só na área portuária, que é uma, assim, eu vou te falar que é uma área maravilhosa, que é uma área É onde muito vocês têm bonita que para o direito. focar, né? Porque ali é a mina de ouro de vocês, né? É uma área muito bonita para o direito tributário, né? É serviço pulsando ali dentro do porto, serviços de várias naturezas, então estão conjugados ali em volta do operador portuário. Então a gente precisa dar conta também aí de fiscalizar essas pessoas, e sim, a E gente é tem um trabalho serviço, estruturado. o pessoal, é serviço que é devido no local da prestação, né? Então é ali, se está ali, está Isso. prestando ali, é ali que tem que ser recolhido, né? Isso, exatamente. Ele pode estar estabelecido em Belém, né? Mas se ele está prestando serviço ali em Barcarena, onde que está o porto, é ali que tem que ser recolhido o ISS, né? Exatamente. E Nós conseguimos, inclusive, trazer uma arrecadação significativa para o município,
de empresas que tinham suas sedes em outros lugares e estavam recolhendo para lá e Barcarena estava aceitando como se fosse a coisa mais normal do mundo. Quando nós chegamos, foi pé na porta, para com isso, bota para cá e auto de infração. Acabamos corrigindo aí essa postura, que era de uma questão de interpretação da legislação mesmo, que estava completamente equivocada. Exatamente. O pessoal fala de inteligência, né? Que é exatamente você trabalhar essa inteligência para não sair fiscalizando, né? Você já entregar ali, às vezes, até um dossiê para o auditor, falar, olha, vai olhar isso, que aqui provavelmente é que tem problema. Né? Falando em inteligência fiscal, a gente vai ter daqui 15 dias, né? A gente vai conversar com o coordenador do Núcleo de Inteligência Fiscal aqui de São Paulo. Lá do município de São Paulo, aí, Legal, Lozano, né? Então legal. ele vai falar um pouco. O cara é sensacional, né? O cara é do concurso de 2014. Ele tem toda um. Ele tem. Ele entrou não no cargo específico de TI, mas ele tem aí um know-how, ele tem toda uma formação, né? Professor universitário na área de TI e tal, mas né? Entrou pela área geral, né? Sem ser a área específica de TI. Então, ele consegue fazer essa interlocução entre a tecnologia, o TI e a parte de tributação, de legislação. Então, cara, muito bom, vai ser uma conversa bem bacana aí no dia Legal. 27, nem vai ser terça, porque ele dá aula a semana inteira à noite, em faculdade e tal. E aí, o único dia é quinta, né? E aí, no dia 27 de abril, ele vem conversar com a gente aí, falar um Legal, legal. pouco sobre como que funciona, né? Como que é a atuação do auditor, né? Num dos núcleos que está trazendo, a gente está trabalhando com inteligência artificial, machine learning, DW, então está trazendo assim resultados assim realmente muito bons, né? Um caminho meio que sem volta, assim, tem que trabalhar para você fiscalizar, dar um tiro certeiro, né? A gente não tem tantos auditores assim pro tamanho de São Paulo, então a gente tem que começar meio que ser auditor sniper, né? Então a fiscalizar a inteligência fiscal traz muito disso, né? De a gente acertar mais no alvo, não chegar lá, pô, não tem nada aqui, pô, uma empresa exemplar. Não, vou fiscalizar os picareta, né? As fraudes estruturadas em que o auditor pode ir lá realmente lavrar e construir grandes créditos tributários e cobrar de gente que está sonegando, né? Então, um outro ponto que eu queria te perguntar, você falou muito dessa questão, né, de utilizar o conhecimento que você estudou na época que você era concurseiro, né? Realmente faz diferença quando o um aluno se prepara bem na época do concurso, né? Faz diferença ele estudar, ter uma formação mesmo, direito tributário, óbvio, ele estuda ali pensando em passar na prova, né? Mas óbvio, né? Hoje a galera estuda em alto nível, tem materiais de qualidade. Faz diferença ali na atuação do auditor? Porque às vezes eu falo isso, né? Não, professor, é só para passar na prova, passar um xizinho ali, vou decorar o CTN e tal, né? Faz diferença na atuação do auditor ali ter realmente uma preparação sólida em direito tributário, legislação tributária? Isso vai fazer diferença ali na atuação dele no dia a dia, no que ele aprende quando ele é concurseiro? Olha, Rafa, eu acho que eu vou falar aqui até uma obviedade, né? Existem perfis e perfis de fiscais, né? Eu te digo que pode ter um fiscal ali que ele vai conseguir lograr êxito no concurso que ele precisa, e a partir dali ele não lê mais a legislação, é uma decisão dele, né? Ele vai atuar ali no cargo, de repente pega uma função bem específica e consegue atuar ali, desenvolver o seu trabalho na medida do possível. E aí, para esse, talvez não seja o caso, mas eu acredito que a pessoa que realmente passa e ela quer desenvolver, né, um trabalho que entregue alguma coisa para a sociedade, porque esse também é um fim que precisa ser discutido, né? Você quer ali a grana, você quer a estabilidade, mas no final das contas, chega um determinado ponto que você precisa verificar o que que você quer entregar ali, né? O que que efetivamente você precisa fazer. E além disso, o trabalho em si, ele exige muito, né, do profissional. Especialmente se você estiver trabalhando ali em mais de uma frente, você precisa ter um conhecimento. Então, assim, eu acredito que o estudo que a pessoa faz previamente, né, a atuação no cargo, ele é fundamental para ela conseguir desenvolver
um trabalho de qualidade dentro da secretaria, né? Dentro do cargo, ali dentro das atribuições que ela escolheu para exercer, né? Durante a sua vida. E eu acho que é fundamental, especialmente o CORE, né? Ali, que a gente sabe, direito tributário e contabilidade são coisas fundamentais que tem que estar ali no dia a dia, tem que ser instrumentos que estão no dia a dia. O auditor tem que ter essa habilidade, né? Ele vai adquirir na prática como usar isso, mas ele já tem que ter as ferramentas, tem que estar na mão para ele conseguir exercer o cargo com eficácia. E outras coisas a mais também que eu costumo pensar já há algum tempo é que o mundo dos concursos ele me salvou, né, cara? Eu até então eu estava com diploma de nível superior, tinha pós-graduação, enfim. Mas a verdade é que eu tinha problema com operações aritméticas, né? A matemática básica ali, ela estava desalinhada. Eu provavelmente não conseguia formular uma frase sem incorrer num erro sintático absurdo. Então, o estudo para concurso, ele também traz isso, né? Para o profissional. A gente acaba tendo que melhorar essas frentes, né? No meu caso, eu fui pegar meus livros lá de quinta série. Daí de quinta série para frente, comecei a fazer aquelas contas ali, que eram contas básicas, mas que eu precisava vencer para voltar na linha do tempo e vir fazendo aquilo que eu não fiz bem feito no momento em que precisava, né? Que era o mais adequado. Tive que voltar para Ele, o recuperar. Guilherme Neves, né? Ele montou lá a escola de exatas. Ele tem um módulo de alfabetização em matemática. Ele prefere. Exatamente. O aluno quer estudar estatística inferencial sem saber percentagem, cara. Não, não tem Né? como, não tem Sem como. saber matemática. E aí essa galera, né, vai levar tempo para chegar lá. Por quê? Porque é um cara que teve toda uma educação sólida, né? O português e a matemática dele é muito bem, ele está acostumado em ler, tem o hábito de leitura, né? Então, um cara que já começa com isso, estudando para concurso, ele está anos-luz de um cara que fez escola pública, né? Então, às vezes uma pessoa dessa vê um aprovado que se formou no ITA, né? Ah, foi aprovado em 1 ano para auditor fiscal. Meu, ele não foi aprovado em 1 ano. Olha o histórico que o cara tem, cara. O cara tá estudando lá de forma consistente desde o ensino fundamental. Porque português e matemática, o pessoal não fala isso. São as duas disciplinas mais difíceis do concurso. Né? É o grande obstáculo, né? É o grande obstáculo de entrada. Porque se o cara não tem um português, ele vai demorar para chegar no nível. Porque português você está estudando, cara, desde que você se conhece por gente na escola, né? E aí você vai querer estudar aquilo em 1 ano, 2 anos, né? É, Tudo isso que você falou, análise sintática, a parte de gramática, né? Toda aquela parte, né, de morfologia, né? A parte de interpretação, que às vezes é aquela grande dificuldade. Né, questões mais cabulosas de interpretação. E matemática também, cara, é uma disciplina extensa. Ah, não, é pouquinho ali, é raciocínio, não, mas para você conseguir gabaritar uma prova cabulosa de raciocínio lógico, meu, tem muito pré-requisito. Eu costumo dizer o seguinte também, Rafa, né? É uma reflexão continuando nessa questão de recuperei a base da matemática, estudei melhor o português e o concurso acabou me salvando nessa questão. Um ponto importante é que quando você começa a estudar matemática básica e começa a se aproximar da lógica, essa lógica formal, né, aristotélica, ela te dá uma base para aquelas lógicas que tu precisa saber para o teu trabalho como fiscal, porque quando você vai redigir um parecer, por exemplo, tem determinadas aproximações lógicas que tornam o seu parecer mais profundo, mais contundente, teu argumento fica melhor encadeado, a forma como você cria ali as conexões entre as normas fica de uma forma um pouco mais robusta, e a pessoa que está lá do outro lado, como por exemplo, se isso for parar numa demanda judicial, a pessoa que for ler ali aquela peça, ela vai ver que a pessoa que efetivamente lançou, a autoridade lançadora, sabia o que estava fazendo. E mesmo que não soubesse o que estava fazendo em termos de prova e de comprovação, ela escreveu de uma forma que pareceu passar segurança para aquela outra autoridade que precisava tomar uma decisão. Então, esse conhecimento da lógica é fundamental e a gente precisa de matemática para começar a construir isso. A mesma coisa acontece com o português, que você precisa ter razoável domínio para conseguir
redigir, né, aqueles documentos lá que vão dar lastro para uma autuação ou para a configuração de um determinado fato gerador que estava camuflado, e você precisa ter aquela visão e transformar aquilo em linguagem para conseguir convencer alguém daquilo que você está fazendo. No caso do direito tributário, esse é um ponto importante, né? No caso do direito tributário, uma coisa que é, também, voltando lá no nosso grupo de 2014, o teu grupo foi fundamental, porque esse conhecimento que a gente adquiriu de lá para cá e os cursos que eu comprei também, é, no decorrer do tempo, eles me deram essa base que eu precisava, né, para estudar para as provas de concurso, mas esse a mais que dava para preparar realmente para qualquer tipo de concurso me serve para minha atividade como fiscal, né? Eu já devo ter conversado, comentado contigo que o curso que é feito aqui, ele tem ali como foco, tem um escopo para o concurseiro que vai fazer a prova ali e precisa passar, mas ele tem uma robustez importante até para fiscais, se for pegar a realidade dos fiscais. É, dos municípios do Brasil, tem muito fiscal que é carente dessa capacidade técnica, e esse curso é, ele acaba sendo híbrido, ele prepara o cara para concurso, para acertar a questão de prova, mas ele é fundamental também numa fase posterior. Para mim, por exemplo, é fundamental os conhecimentos que eu aprendi de tributação municipal é, contigo no decorrer do tempo do grupo, com os áudios incansáveis lá, tirando as nossas dúvidas, né, e dúvidas pontuais que tu tiravas, e depois, quando isso se transformou nos cursos, eu realmente tiro proveito até hoje disso. É uma coisa que eu costumo falar, até para quem não te conhece, trabalha comigo na Secretaria de Fazenda, eu comento sobre isso, né? Sobre é, essa gratidão que eu tenho pelo teu trabalho e por tudo que ele acabou trazendo aí para minha carreira. Você fala dessa questão, né? Isso é algo que eu prezo muito, né? Óbvio que a gente não tem como ter aquele grupo do jeito que era, né? Sim. Mas hoje a gente tem os grupos dos nossos cursos aqui na Academia da Tributação, tem que Tem um trazer canal os do alunos. Telegram, né? Você manda os áudios lá, também tira as Então, dúvidas e eu tal. tenho lá o canal em que o que é para qualquer um. Vocês podem. Inclusive, tem aí na descrição do vídeo, tem um link aí, né? Eu coloco lá toda terça, eu comento uma jurisprudência, ou um pouco mais antiga, ou mais atual, e de quinta, questões, né? Questões aí bastante atuais. Eu estou numa série aí comentando questão da GV. Tem que trazer alguma questão em que a gente tenta discutir. Mas esse ponto aí, desse grupo original, lá em 2014, 2015, no WhatsApp, eu tento trazer essa experiência que eu vivenciei durante esse período para os nossos grupos no Telegram de alunos, né? Sim. Então, hoje, o pessoal é bastante carente, né? Você pega aí os grandes cursinhos, o professor não responde dúvida, cara. Né? Tem equipe lá que respondendo por ele. É, então, ok, eles têm dezenas de milhares de alunos, realmente não dá. Então, aqui no nossos cursos, tem, obviamente, não tem esse volume de alunos, então dá para ter essa atenção, dá para ter ainda esse atendimento nos grupos, no Telegram, né? E são grupos direcionados, né? Não é grupo oba-oba, que a galera fica batendo papo, não, é um canal em que o aluno coloca dúvida, eu respondo, ou o professor Bruno, né, meu parceiro aqui na Academia da Tributação. Então, essa possibilidade de um aluno, né, assistir lá as nossas aulas, né? Tem alguns auditores, alguns procuradores assistindo os nossos cursos. Óbvio, meu público principal é concurseiro, né? Então, nesses grupos, né, o aluno sente um pouco mais acolhido ali, né? Porque eu que gravo áudio, o professor Bruno, tal, né? Então, o pessoal vê que é eu que estou respondendo, né? Então, o pessoal sente essa possibilidade de ter um contato com o professor, porque, pessoal, estudo para concurso, vai surgir um monte de dúvida, né? E aí, a possibilidade de ele postar lá e eu responder, assim, os alunos acabam achando sensacional. E a possibilidade de eu gravar áudio, né? Às vezes eu gravo um monte de áudio por dia. Se eu tivesse que escrever tudo aquilo, né, sei lá, num fórum, né, numa comunidade, que você tem que responder por. Nossa, eu ia ficar o dia inteiro escrevendo aquilo, no nível de detalhe que eu gosto de responder. Então, por isso que a gente cria os grupos no Telegram, para criar essa dinâmica de eu poder. Meu, pessoal, às vezes vocês veem eu gravando áudio, você vê carro passando na rua, porque eu estou na calçada, né? Pô, mas você não tem medo de ser assaltado? Meu, os caras não assaltam meu celular, é chinês, né?
Os caras custa R$ 200 esse celular que eu saio. Eu uso. Tô, às vezes eu falo, professor, você está passando mal? Às vezes eu estou subindo a casa do meu. Tô indo subindo a rua, né? Que eu tenho meu estúdio aqui a 3 quadras de onde eu moro. Eu estou subindo a rua respondendo áudio, né? O Acioli às vezes via, ouvir, você estava meio ofegante respondendo. Eu estava subindo a subida para chegar no meu apartamento, tá voltando do trabalho respondendo o pessoal, né? Pô, você é maluco? Eu falei, tipo, às vezes a minha esposa fala, pô, o pessoal acha que você não tem família, você não tem esposa, você tá 10 da noite respondendo aí áudio, né? E uma vez, deixa eu falar, um aluno falou, professor, você é gay solteiro, né? Eu nunca vi sua esposa, nunca vi ninguém, você tá aí 11h30 da noite respondendo aluno, né? Falou, não, é coisa de louco mesmo. Às vezes dá uns piripaque, às vezes dá uma parada, né? Mas é realmente vontade de ajudar mesmo, né? Então é aquele negócio que, tipo, você gosta mesmo, você vai querer realmente ajudar, fazer bem feito e fazer a diferença, né? Então é muito. Última pergunta para a gente terminar, quase 10 horas, né? O papo vai, te gosto de falar, né? Você aconselharia ser o Acioli, pensar na possibilidade, né, de prestar um concurso de físico de menor porte, né? Você acha que é uma possibilidade ali, dentro da área fiscal, uma possibilidade que deve ser pensada, pelo concurseiro? Olha, cara, sendo bem sincero, eu entendo o seguinte. Depende muito, né, de algumas variáveis. A primeira é que eu vejo, inclusive, a enquete que a gente fazia entre os colegas que estudavam e tal. Depende muito do que você vê com um cargo, né? Poxa, eu quero estar, por exemplo, aprovado, mas eu quero estar numa baita capital, eu quero morar num lugar que tem infraestrutura, os melhores eventos. Pô, eu quero morar em São Paulo. Então, pô, acaba restringindo, tu vai precisar fazer concurso em determinados lugares, que vão te atender. Tu podes ter, por exemplo, concursos que têm boas remunerações que, de repente, eles não estão nessa super capital que você está planejando. Então, se de repente, né, a questão não seja essa de, pô, pense em morar num lugar muito urbano, pô, quero ver o que tem de melhor, quero ver a avenida gigantesca e tal, aí eu acredito que fica mais restrito. Mas aí, se você precisar, de remuneração e tolerar estar num lugar que não é essas grandes capitais, é um caminho plausível de ser seguido. Agora sim, também dá para ser usado como estratégia, né? Pegando o gancho no que nós falamos, anteriormente, se tu fores para um município de pequeno porte que tu vê que não tem, capacidade de expansão, aí é uma questão de verificar se vai ficar perto da família, se ali aquela remuneração te agrada, de repente você não quer uma remuneração tão vultosa assim, já consegue resolver sua vida e seguir em algum outro projeto, que seja possível, né, diante de ter assumido um cargo público. Aí, beleza, pode ser um município de pequeno porte. Agora, o ideal seria que você olhasse o município e, ainda que ele seja um cargo de menor porte, ele tenha condição de crescimento. Porque aí você pode fazer duas coisas, né? Você pode usar ele como trampolim para um cargo maior, passa ali naquele, de repente continua estudando, como eu vejo alguns colegas fazerem. E passa num fisco de maior porte, ou de repente ali você entra naquele lugar, vê que tem ali um trabalho a ser feito, está próximo da tua família, está próximo das tuas raízes. De repente, para quem tem raiz em determinados lugares, né, tem gente que é mais apegado a isso, familiares, ambiente, às vezes a culinária do lugar é atrativa, tem que sair dali. Eu já vi depoimentos assim também. Então, você pode ficar ali no lugar, tem uma perspectiva de crescimento, luta na tua carreira e consegue aí, de repente, no médio e longo prazo, trazer a remuneração que tu irias ganhar numa secretaria de fazenda de um lugar, que seja maior. Então, varia muito da estratégia, eu não te No daria uma município de resposta menor fechada. porte tem um custo de vida menor também, né? Sim. São Paulo, Rio, essas grandes capitais aí tem um custo de vida maior. Então, às vezes, dependendo da remuneração, que eu falo, pessoal, tem aí uns diamantes perdidos, que o pessoal às vezes acaba não dando tanta atenção, né? Então, tem vários concursos aí de físico municipal que acaba ficando meio que esquecido, né? Mas são ótimas possibilidades, né? Então tem que ficar de olho. A área fiscal, né,
A área fiscal ela é muito ampla. Eu gosto de falar que a área fiscal tem 5.598 possibilidades. É, potencial, tá? 5.570 municípios, vamos imaginar aqui, né? 27, né? 26 estados e o Distrito Federal e a Receita Federal, né? E às vezes a pessoa fica em uma. Receita Federal, Receita Federal, é meu sonho, vou lá, ser Receita Federal. Meu, tem de vez em quando esse concurso, né? Aí você começa a abrir o olho, ah, Secretaria da Fazenda, pô, tem 26 estados, né? 26 estados e o Distrito Federal. Então, pronto, agora saiu só da Receita Federal, pronto, agora eu tenho 28 possibilidades. Aí você entra no mundo dos fiscos municipais, que é o último nível que o pessoal descobre, né? Pô, paga tudo isso, cara? Pensei que recebia que nem um faxineiro, né? Não desmerecendo. Tem gente que eu já ouvi falar disso, ó. Eu tô falando isso, você vai falar, nossa, eu já ouvi falar de aluno assim. Eu pensei que recebia salário aí, tipo, fisco municipal. Pessoal, né, você pega São Paulo é o terceiro orçamento do Brasil, cara. Né? Então, você pega aí fiscos de grandes capitais, muitos têm uma remuneração melhor que muitos secretários da Fazenda. Então, a gente tem que olhar. Então, às vezes, o cara entra. Qual é a porta de entrada? Receita Federal. Né? E aí começa a descobrir as outras possibilidades, né? E tem bastante. Né? Sempre tem oportunidades aí pipocando dentro da área fiscal. E teve um aqui que perguntou, né? Aqui, obviamente não é o foco aqui, vamos terminar, porque então a gente começa a se estender muito, né? Vai ficar salvo aqui, tem uma playlist só dos episódios da série Por Dentro do Fisco, então fiquem à vontade aí. Falar, estarei tomando posse como auditor em breve, será minha primeira vez na área. Existe algo prévio que eu possa fazer ou já ler para. Não acredito que você está tomando posse como auditor, você já deve ter passado no concurso, mas talvez seja concurso aí de menor porte. Né? Você precisa estudar as básicas da área fiscal, né? Português, as disciplinas lá de exatas, né? Aí, dependendo do concurso, pode ter lá estatística, matemática financeira, raciocínio lógico, aí uma ou outra, às vezes nem tem as três. Direito constitucional, administrativo, né? Direito tributário, né, e contabilidade. Né, essas daí, cara, né, você vencer essas no começo, né, talvez dependendo aí da sua carga horária, né, do seu fôlego que você já tem como estudante, né, eu não começaria com todas essas. Né, se você não tem base em português e matemática, talvez ali você começaria com quatro. Português, algumas de exatas, constitucional e administrativo. É, porque então você vai se perder ali, você vai achar que não está evoluindo. É, mas quem já tem uma base em português, exatas, vai praticamente ali revisar essas disciplinas, né? Aí ok, aí já é um grande grande avanço. Mas essa daí, constitucional administrativo, né? Tem praticamente todo o concurso aí. E aí começa a entrar as especificidades da área fiscal, né? Tributário, contabilidade, são disciplinas gigantes que você vai demorar, vai. É, vai ter momentos ali, mesmo para o cara que tem ali um background de educação grande, se desespera em certos momentos. É, porque são assuntos que ele não está acostumado. Pega um engenheiro, vai colocar ele estudando direito tributário, é desesperador, ele vai achar que o Supremo enlouqueceu, né? Escrevendo aquela súmula, se assim, na Constituição está escrito outra coisa. Eu passei por essas crises, né? Então, vai ter momentos ali e é um trabalho de resistência, né? É uma maratona mesmo, uma jornada ali de médio a longo prazo. Aí vai depender do seu background ali como estudante, para meio que balizar o quanto tempo você vai precisar ali, né? Mas, enfim, é isso. É começar ali, né? Eu não começaria em pós-edital nenhum, né? Esse é um grande erro que eu vejo. O pessoal já começando em pós-edital, estudando 20 disciplinas ao mesmo tempo, é suicídio, cara. É o cara pedir para já no primeiro edital, na primeira prova, o cara falar, isso daqui não é para mim. Então é começar aos poucos. É que nem, cara, é que nem pegar um obeso e falar, você vai correr daqui um tempo maratona. Então, se é um cara que foi mal na escola,
né, e agora acordou para a vida e quer ter uma vida melhor aí, meu, você vai ter que tirar o atraso, e não é da noite para o dia, cara. Né, que nem você pegar, né, um cara, um magrinho, que tem já um condicionamento físico, falar, olha, você vai ter um projeto aqui para correr a maratona. Vai ser muito mais fácil do que eu. Imagine eu em 2016, o Vassioli pegou essa época, pesava 140 quilos. Chega para mim, filhão, você vai correr uma maratona daqui uns anos. Né? Só não sei quanto, vai depender de você, mano. Né? Até você conseguir começar a correr, né? Já vai demorar um tempo aí. Né? Então, você não pode comparar você que não tem um histórico ruim como estudante. Né? Não vai se comparar com o cara que fez IME e ITA, meu filho. Não, você vai achar que você é o pior ser da Terra. Né? Você vai olhar para você e falar, meu, eu preciso fazer isso, né? E vou demorar mais, cara. Tipo, é que nem o obeso que você fala, você vai correr a maratona daqui um tempo, né? Vai demorar. Até o cara tá correndo na esteira, vai demorar. O magrinho com condicionamento físico que pratica esporte, meu, o cara logo logo já tá correndo 10 km, 15, 15, logo ele tá em 42. Você que é obeso, nunca praticou esporte. Tem um condicionamento físico zero, negativo, né? Você não vai poder se comparar ao magrinho com condicionamento físico que agora deram um projeto para ele correr 42 quilômetros. Não dá, coisas é comparar laranja com banana. Então eu vejo essa galera aí, né, olhando para o lado e se comparando com pessoa que não tem nada a ver com ele, né? E aí começa a eu vi a entrevista do cara que passou em 9 meses. Ok, pode acontecer, tem essas exceções, né? Mas ele tem as especificidades dele, né? Mas ele não se preparou em 9 meses, né? Com certeza. E um cara muito honesto, cara, no mundo dos concursos, né? Que é o Diogo Moreira, ele aprovou em Receita Federal em 9 meses. Mas ele fala, pessoal, eu tenho uma formação em português e matemática excelente. Eu sempre fui um ótimo aluno. Eu estudava filosofia, eu lia Nietzsche. Ele era psicólogo, né? Então eu era um leitor voraz. Então eu conseguia me concentrar horas e horas lendo. Tem gente que não consegue se concentrar meia hora estudando, né? E aí vai começar a estudar para concurso, né? Aí acha que tem TDAH, porque não consegue ficar lá meia hora sentado estudando, se concentrando. Por quê? Porque é uma musculatura mental, cara. Não é da noite para o dia que você consegue ficar 5 horas, 6 horas estudando, sentado, lendo. Então é que nem é uma musculatura, né? O Bruno fala, é uma musculatura mental que você vai desenvolvendo, é que nem musculação mesmo, cara. É aos poucos, né? Então é muito disso. Eu vejo, às vezes, o pessoal colocando, e às vezes o principal obstáculo, cara, é a pessoa ter uma base fraca em português e matemática. Isso prejudica em todas as disciplinas, né? E a pessoa não tem hábito de estudar, cara. É que nem o obeso que não tem hábito de ir na academia. Vai dar o projeto da maratona para ele? Ele vai demorar muito tempo. Muito tempo, né? Então eu vejo muito isso. Às vezes não é a consultoria que vai resolver. Às vezes não é. É o cara realmente ter ali a humildade e falar, meu, eu vou demorar pra caralho pra ser aprovado. Né? Por quê? Porque eu tenho defasagens que eu vou precisar suprir, que vão ser demoradas, né? Então, às vezes eu vejo isso de gente desistindo muito. Por quê? Porque não tem essa consciência, né? De começar aos poucos, né? Adquirindo o hábito de estudar. Não, o cara nunca estudou na vida. Você vai pegar o cara fez faculdade por correspondência. Né? Não tem o hábito de ter uma leitura árida de um livro, né? E o cara já quer começar estudando, porque viu que o aprovado lá estudava 48 horas líquidas por semana. Você vai começar? Você nunca foi na academia. Eu vou te passar um treino para você correr 15 quilômetros? Não, né? Então eu vejo muita gente nesse sentido. E aí acaba desistindo, porque não é para mim, não consigo, não vai dar, tal, né? E é isso, né? Mas, pô, Cioli, pô,
Eu agradeço imensamente aí o seu convite, né? 2 horas e 10, a gente vai falando, né? Me empolgo, você gosta também de falar, é um mundo que a gente gosta, né? Então, agradeço imensamente aí a sua disponibilidade em falar com a gente aqui, né? De dividir um pouco da sua experiência, obrigado mesmo, né? E, pô, vamos marcar outras lives aí, né, para conversar de outros temas que eu sei que o pessoal fala e eu não acredita, né? O Ascioli hoje em muitos pontos do direito tributário é melhor que eu, né? A não ser que às vezes ele fica vendo meus cursos aí, né? Mas é isso, pô, agradeço imensamente aí, viu, Ascioli? Pode falar aí suas considerações finais aí, para a gente encerrar aí a live. Agradeço a todos os presentes aí, ficaram com a gente até 10 e 12. Então, Rafa, agradeço todo mundo aí por ter aturado a gente, né, todo esse tempo. É, foi uma satisfação para mim falar com vocês, conversar com o Rafa, né? Sempre que tiver a oportunidade a gente pode conversar e fiquei muito feliz de poder falar com vocês, contar um pouco dessa experiência. De repente, né, para a pessoa que está estudando direto aí precisa ouvir um pouco de como é, né, o trabalho. Especialmente aí aqueles que tiverem essa percepção de que podem usar um fisco de pequeno porte como trampolim, trabalhar durante um tempo. É, eu espero ter ajudado de alguma forma a esclarecer um pouco sobre essa rotina, o trabalho. E fico à disposição, Rafa. Foi muito bacana falar contigo. Até a próxima. Então é isso daí, pessoal. Mais uma vez agradeço aí o Ascioli, agradeço a todos os presentes aí que assistiram aqui a mais uma série aí por dentro do Fisco. Já adianto para vocês, né? A próxima vai ser daqui 15 dias, um pouco mais, né? Porque vai ser numa quinta-feira, no dia 27 de abril, que eu já falei, vai vir aí o coordenador do Núcleo de Inteligência Fiscal aqui no município de São Paulo, né? E também semana que vem a gente vai começar uma série, né, de episódios, na outra série que a gente tem, a série Temperatura Máxima, que também é quinzenal, né, uma série de 3 episódios que a gente vai abordar os temas mais cobrados dos impostos municipais. Então vai ser uma série para cada imposto municipal, né? O nome da série, né, Temperatura Máxima, só os temas quentes, né? Professor, me lembro dos filmes da Globo, né? Temperatura máxima, não, mas aqui é no contexto do concurso, né? Só os temas quentes, pelando, né? E aí a gente vai ter uma sequência aí de concurso de fisco municipal, né? Então vamos ter aí uma oportunidade, de o pessoal ver aí os temas que são mais cobrados, né? Em relação a esses impostos, né? O ISS, IPTU, e a gente finaliza com o ITBI. Vai ser bem bacana, né? Vão ser séries quinzenais. Então, uma semana é a série Por Dentro do Fisco e a outra série Temperatura Máxima, a gente vai mesclando aí, né? E toda segunda a gente tem aula de questões para a gente finalizar aí o projeto Direito Tributário do zero ao 100%. Já estamos já beirando aí 1.600, quase 1.700 questões já resolvidas aí no projeto, né? Das 4 principais bancas, né? Vunesp, FCC, GV e Sebrasp. Então, tá bem bacana aí. Uma vez por semana, toda segunda, a gente tem aula aí de questões. Inclusive, semana que vem, na segunda, a gente vai começar o módulo de impostos municipais, né? Terminar o de administração tributária e já começar a resolver questões aí de impostos municipais das 4 principais bancas. Então é isso, né? Agradeço aí a presença de todos, né? Boa noite, boa semana, bons estudos aí e até breve. Até mais.